Você que se liga na Globo, hora de velocidade no Domingão da Globo, direto do Azerbaijão, cuja capital, Baku, recebe as emoções da Fórmula 1. A torcida da Espanha está aí, né? Provavelmente para o Alonso, mas tem o Carlos Sainz também, que tem lá o seu fã-clube. Aí está o Daniel Ricciardo com a RBR, a RBR que andou muito bem na sexta-feira, mas no fim das contas, Mercedes e Ferrari continuam dominando absolutamente o Mundial de Fórmula 1. É a oitava etapa, 12 pontos separando o Vettel do Hamilton. O Hamilton está na pole position e o Vettel na segunda fila, na quarta posição. Estou aqui com o Reginaldo Leme, com o Luciano Burti. Fala, Regi, bom dia, tudo bem? Bom dia, aí, Burti, show de bola? Bom, dois pontos importantes, né? O desempenho dos times Ferrari e Mercedes nessa pista. Começar com o Luciano. No começo, tem a impressão que a Red Bull ia entrar nessa briga, não entrou, e que talvez a Ferrari tivesse um pouco mais de proximidade, embora haja duas retas enormes nessa pista. Como é que você viu isso, Burti? Bom dia, Luiz. Bom dia a todos. Olha, na verdade, eu não esperava a RBR para ser competitiva devido à longa reta, a reta mais longa da Fórmula 1, que fala de 1,5, mas são 2,200 realmente, como você falou agora há pouco. Então, assim, é muita reta para a RBR, ela não tem velocidade. Então, eu esperava realmente Mercedes e Ferrari. Mas, na verdade, a Mercedes achou alguma coisa entre o treino de sexta e a classificação e deu um passo grande para frente e conseguiu aí uma vantagem maior do que esperado em cima da Ferrari. Mas o próprio Vettel falou, na corrida, a Ferrari deve brigar de igual para igual. A gente está vendo aí o Flávio Briatore, ele está conversando com o Ross Brawn, faz parte da nova direção da Fórmula 1. O Flávio Briatore foi o cara que conseguiu negociar, digamos, a prova do Azerbaijão com o governo do Azerbaijão, cujo presidente, inclusive, está presente aí. A cidade é sensacional, mistura o moderno com o medieval, uma cidade de 3 milhões de habitantes, das mais bonitas do mundo. Reginaldo Leme, largada. Todo mundo sabendo que o Raikkonen, em tese, já tem que trabalhar para o Vettel. O Hamilton louco para deixar o Bottas entre ele e as Ferrari. Como é que você vê esse momento da largada, Reginaldo? Bom dia, Luiz. Bom dia, amigo da Globo. Eu vejo o Hamilton sempre meio temeroso em relação à largada, né? Que ele não é dos melhores largadores. E o Bottas, acredito até que vá assumir a ponta. Mas vai trabalhar para o Hamilton até o final da corrida, que sem dúvida nenhuma, se for necessário, apesar de ter ficado muito irritado quando ele teve que fazer isso, a mesma coisa o Raikkonen em relação ao Vettel. Agora, o curioso, você vê numa pista dessa, numa pista que exige muito do motor, você vê dois carros de cada uma das cinco melhores equipes, né? A estrutura de forças atual da Fórmula 1, só que o Hamilton destoando. O Hamilton está num momento mágico. A volta que ele deu, assim, não existe. A gente está vendo por onde a Fórmula 1 já passou e por onde vai passar, chegando a Baku. É o mapa mundi mostrando a Fórmula 1 e o circo Mambembe passando pelo mundo inteiro. E agora você está vendo o circuito de Baku, o segundo mais longo da Fórmula 1, com 6.003 metros. São dois pontos de utilização da asa móvel. Você vê que ele tem uma pequena elevação. É exatamente, uma pequena elevação, é realmente sensacional. É, talvez dos circuitos desenhados pelo Herman Till, que tenha sido o mais legal. O parlamento que você está vendo aí fica dentro do paddock da Fórmula 1. É realmente sensacional essa mistura. Digamos, não é o caso do medieval aí, mas do medieval, do mais antigo, com a moderníssima capital Baku. Vamos passar agora com o Guilherme Pereira, que conseguiu ouvir os líderes do campeonato. Aí está o Sebastian Vettel, que larga em quarto. Ele é o líder do campeonato, Guilherme Pereira. Sebastian Vettel disse que não é fã de desculpas e admitiu que não foi rápido o suficiente no treino classificatório. O alemão acredita, no entanto, que tem chances de brigar pela vitória porque o carro é rápido em ritmo de corrida. Palavras do Sebastian Vettel. Olha, o grid de largada é esse aí. Hamilton e Bottas, os carros da Mercedes. Depois a gente tem os carros da Ferrari, com o Kimi Raikkonen e o Sebastian Vettel. Foi pressionado no finzinho. Estava em sexto até o último segundo. Depois Verstappen e Sérgio Pérez, que ano passado, inclusive, foi ao pódio nesse GP, que foi o GP da Europa. Depois Ocon e o Lance Stroll, companheiro do Felipe Massa, que pela primeira vez larga na frente do brasileiro, que é nono. E o Daniel Ricciardo completando o time dos 10 primeiros. Depois a gente tem o Kvyat com a RBR, o Kevin Magnussen com a Haas, completando o grid o Nico Hülkenberg com a Renault, o Pascal Wehrlein com a Sauber,
já não tem mais a Monisha Kaltenborn como diretora-geral. É, depois a gente tem o Sainz, que paga 3 posições de punição pela batida no Massa na corrida do Canadá. Depois os punidos todos aí. Você está vendo o Ericsson com a Sauber. O Van Dorn também pagando um monte de punição. Perdi até a conta, mais de 40. Fernando Alonso da mesma forma. E na última posição, o Joelon Palmer largando, fechando assim o grid de largada. Você está vendo imagens da Mercedes, aí está o Valtteri Bottas. E ontem, o Guilherme Pereira também ouviu o pole position Lewis Hamilton. Perguntei ao Hamilton o quanto ele gosta de treinos classificatórios. Ele disse que ama, principalmente quando tem a chance de brigar pela pole, como de fato aconteceu ontem. Ele explicou que coloca aquele ingrediente extra para melhorar que os outros não têm. E finaliza: é maravilhoso quando você consegue extrair o máximo de si e do carro. Bonito de ouvir o Hamilton falando sobre o que ele fez ontem, mas, Reginaldo, foi uma das voltas mais espetaculares que eu me lembro nos últimos tempos da Fórmula 1. É impressionante. Um circuito de rua, ele baixar 2,165 segundos em relação ao tempo do ano anterior. Foi uma volta espetacular. É no momento, neste momento da Fórmula 1, alguém como ele entrega. É incrível mesmo que o Hamilton... E ele na pressão, né? Porque o Colô... E aí tem um componente que gostaria de te ouvir. Tinha errado a primeira tentativa. Não, tinha errado a primeira tentativa e aí eles puderam voltar com a batida do Ricardo para o boxe e aconteceu um fato que me parece importante. Eles trocaram de pneus e aí o Hamilton conseguiu na primeira volta um aquecimento que a Mercedes não estava conseguindo nos pneus. Pois é. Nessa pista, os pilotos têm reclamado que o pneu é duro demais, consequentemente ele demora para aquecer. Eles estavam precisando de 2 voltas, né? E na verdade, está aí todo mundo com o pneu que classificou, entre os 10, o super macio. Que é o mais macio do que na verdade, eles tiveram apenas 1 volta de aquecimento e mesmo assim o Hamilton conseguiu produzir essa volta da pole position. Então realmente, o momento que ele vive, Luiz, ele e o carro, né? Realmente deram um grande passo para frente, está ele aí. A fera! Vamos para a volta de apresentação e aquecimento de pneus nas ruas da capital do Azerbaijão. Exatamente 5 da tarde no horário do Azerbaijão, 10 da manhã pelo horário de Brasília. E os carros partem para os 6.003 metros da pista de Baku. O repórter Guilherme, você está vendo, é dobrar a esquina literalmente. Mas essa reta de onde eles partiram tem 2 km e 200 metros a partir da curva 19, que na verdade é bem uma curva bem suave, então o piloto já está a pé embaixo. Guilherme Pereira, agora para sua primeira participação ao vivo, já trouxe a palavra do líder, do vice-líder do campeonato, dando um show na cobertura da Fórmula 1. Agora sim, bom dia, Guilherme. Bom dia, Luiz. Um abraço para você, para o Reginaldo Leme, para o Luciano Burti, para todo mundo ligado na Globo. O próprio Relativo admite que a volta dele foi feita, a melhor volta da carreira dele, mas ele admite também que em ritmo de vida o carro da Ferrari é muito forte, mais forte até que o carro da própria Mercedes. O Hamilton acredita que até as RBRs de Max Verstappen e Daniel Ricciardo podem dar trabalho para ele. Lembrando, essa é uma pista muito perigosa, com curvas muito fechadas, é muito difícil não ter um acidente aqui. Ou seja, todos os pilotos precisam ficar espertos e a corrida vai ser emocionante. É com você, Luiz. Boa transmissão. Valeu, Guilherme, acompanhando os carros. A classificação do Mundial de Construtores para você, já mostramos a classificação do Mundial de Pilotos. E a briga continua intensa entre a Mercedes e a Ferrari nas duas pontas, tanto nos pilotos como nos construtores. E que tal curtir um pouco das imagens de Baku, a capital do Azerbaijão, com seus 3 milhões de habitantes? E essa pista que é realmente desafiadora e tem pontos de ultrapassagem. Ano passado a gente teve um volume até bem legal de ultrapassagens. Foram 20 ultrapassagens normais, sem uso da asa móvel, e 47 ultrapassagens com uso da asa móvel. Esse ano o regulamento mudou, os carros estão mais largos, talvez o volume, o número de ultrapassagens não seja o mesmo. Estamos com os carros completando a volta de aquecimento de pneu. O Hamilton vai ditando o ritmo, 2 carros da Mercedes à frente. Aí você tem o Sérgio Pérez, ano passado fez uma corridaça com o carro da Force India. E esse
é o Ocon. O Sérgio Pérez, ano passado, foi terceiro, é o companheiro do Ocon. E eles vão chegando para o posicionamento definitivo no grid. Gente, da posição de largada, a gente tem praticamente 700 metros até a primeira curva. Você vai vendo a imagem do alto agora. Espetacular o circuito de Baku, é realmente lindíssimo. E existe esse conforto, digamos assim, para a largada até a primeira dobrada de esquina à esquerda. Por isso a tensão é sempre muito grande. Fica todo mundo de pé, nós aqui também. Os carros vão chegando e nós vamos para a largada da oitava etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1. Depois da Fórmula 1, o esporte espetacular de volta. Aí Maurício Arrivabene, o diretor-geral da Ferrari. É sempre aquela expectativa. Charles White recebendo o presidente do Azerbaijão na posição de direção de prova. Bandeira verde. Vamos para as luzes vermelhas. Hamilton e Bottas. Os dois carros da Mercedes na frente. As luzes vermelhas se apagam. Está valendo o grande prêmio do Azerbaijão. Hamilton vai largando bem. Vai assumindo a ponta. Quase um toque. E aí por fora, você viu como tentou mergulhar o Kimi Raikkonen. O Vettel quase bateu no Bottas. O Vettel vem colado. O Raikkonen, você vê, número 7, tenta passar. Eles se tocam, eles batem. E o Vettel se dá bem. Tenta passar e passa para os dois. Bottas e Raikkonen, eles se tocaram. E acabaram cedendo a posição. E aí vem Sebastian Vettel. Vai passando também o Verstappen, tentando ganhar posições importantes. Que largada é essa? Que largada é essa, meus amigos? E o Felipe Massa vai na expectativa de ganhar posições. Você está vendo o pneu dianteiro direito do Valtteri Bottas estourado. Ele, Kimi Raikkonen, Massa já está em sexto. Olha lá, o Massa em 2, 3, 4, 5, sexto. Felipe Massa, que é bom de largado. Olha ele aí, o carro 19. Já deixou o Stroll para trás. E vai deixando também o Ocon ali. Uma largada sensacional, com um toque entre os dois coadjuvantes. E que, em tese, são escudeiros importantíssimos das duas equipes. O Hamilton estava todo animado, que ia ter um Bottas velocíssimo, fazendo o papel de escudeiro. Vamos lá para a largada com a câmera colocada no carro STR do Sainz. Você vai ver que as duas STR vão se bater logo na primeira curva. Olha lá, saiu. O Kvyat voltou. Ele rodou. Na verdade, ele rodou, Regi, para não bater no companheiro de equipe. E depois, olha o rádio. Yeah, Danny came back like a madman through the truck. Pelo que entendi, ele reclamou do... Do companheiro. Do Kvyat, mas não foi nada. E aí, ó, outra coisa. Esses dois finlandeses eles não falam a mesma língua. É só chegar perto que eles se batem sempre. E não deu outro. É só na hora do desembarque lá na Finlândia que eles falam a mesma língua. Quando eles têm que disputar a posição, e isso já vem de 3 anos para cá, eles não se dão mesmo. E eu esperava que o Bottas fosse largar melhor do que o Hamilton para depois fazer o jogo, mas ele fez o jogo do Hamilton já na largada e aí acabou tendo essa confusão exatamente com quem menos gosta de ter confusão. Os dois finlandeses, portanto, não se bicam literalmente e provocaram essa batida logo na largada. O Kimi continua na pista, o Bottas teve um pneu furado e a expectativa então para que ele faça a troca e a corrida dele fica comprometida, vai ter que partir por uma corrida de recuperação. Está em último o Valtteri Bottas, expectativa da troca, inclusive do spoiler do carro. Você viu que a Mercedes estava pronta para isso. Largada, o Reginaldo Massa. Bom, o Massa é um craque de largada, nós sabemos. E certamente o Felipe soube sair das confusões. Olha um pedaço de carro voando, tocou ali no Kimi. Começo em Kimi, antes dessa chicane de 7 metros ali, é muita habilidade, os caras são muito craques. Mas eu estava falando do Felipe, a gente está vendo o Stroll aí que andou na frente do Felipe. Mas é incrível, porque o Stroll tem o Luca Baldisseri, que foi engenheiro do Schumacher muito. Conheceu o Luca Baldisseri, Luciano? Foi um dos engenheiros de quando eu estava lá, e depois do Schumacher ele passou a ser o engenheiro estrategista, responsável pela estratégia Ferrari, um cara com muita moral dentro da Ferrari, que hoje está aí. E ele é do time pessoal do Stroll, Reginaldo, e fez o seguinte, falou para o Stroll, aí você tem o Bottas trocando, inclusive, o spoiler do carro, o pneu dianteiro furado, vai voltar para uma corrida de recuperação. Dá para recuperar em se tratando de um carro Mercedes. Mas o Mas, o Stroll está usando o mesmo acerto do Felipe. Dizer que foi o maior acerto da vida dele foi usar o acerto. Aí colocou os pneus com a faixa amarela agora, hein? Os amarelos são os macios, são, digamos, os intermediários desse fim de semana, porque nós temos também os médios.
E o Felipe faz uma grande largada e está muito feliz, segundo ele, com o avanço do Stroll, que ganhou confiança depois do Canadá. É, de fato, vamos ver o Verstappen. Maybe you had debris in your rad duct. We're monitoring it, Max. O Verstappen falou que tem algum problema no carro e a equipe confirmou que ele deve ter algum, eles chamam de debris, algum pedaço de alguma peça de carro que se bateu na largada que entrou dentro do radiador dele, se eu não me engano, e que isso atrapalha não só o aquecimento, né, o superaquecimento que o carro pode enfrentar por causa desse pedaço lá dentro, como também o fluxo aerodinâmico comprometendo a performance do carro. Ô Luiz, só para aproveitar aí o Bottas ganhando posições, você vê que com a troca de pneu, era normal que ele fizesse essa troca de pneu, agora ele tem uma corrida inteira para fazer só com esse jogo de pneu, mas os pneus estão durando muito. É uma pista bastante lisa, até escorregadia por causa disso, e é possível, claro que vai ter um comprometimento no final da corrida de rendimento, mas é possível ele ir até o fim com esse pneu. E a questão do Felipe, um momento que essa é uma pista bacana para o Williams, né, por conta das grandes retas. Olha, o incidente envolvendo está, digamos, anotado. É, my rear definitely doesn't feel very good. Don't know what has happened there, but something has straight after the hit, I just lost it. O Raikkonen dizendo que tem algum problema na parte traseira do carro. Pelo jeito, ele acha que depois do toque aconteceu alguma coisa. O carro está instável, principalmente em relação à parte traseira. Só completando o raciocínio sobre o nosso Felipe Massa, Reginaldo. Ele normalmente larga, de fato, muito bem. Ele não teve muita sorte nos treinos de classificação. Você vê que na sexta-feira, ele foi muito bem. No primeiro treino de sábado, ele já começou a cair um pouquinho. Depois, ele acho que não reencontrou o acerto que ele tinha para sexta-feira e teve que largar na nona posição. Mas você vê que largada, né? Já em sexto, logo na primeira volta, numa pista como essa, e ele tem condição então de fazer uma boa corrida, tanto que o Stroll também está andando muito bem, como disse o Guilherme agora, no acerto, aproveitando o acerto que o Massa encontrou com o carro. Luiz. Impressionante, eles dobrando as esquinas e quase tocando o Grosjean de um lado, do lado direito, aí você vê toda a manobra, e é muito desafio. Diga, Guilherme. Só para acrescentar o que o Regi disse, o Felipe Massa teve problemas para aquecer o pneu dianteiro ontem. Ficou chateado com a posição, mas logo depois, aqui nas entrevistas, falou para os repórteres brasileiros: olha, gente, eu estou muito tranquilo, tive dificuldade para aquecer o pneu, mas eu sei que em ritmo de corrida meu carro vai ser muito bom, então amanhã eu garanto que eu vou fazer uma boa prova. Bom, o Hamilton lidera, ele leva 2,2 segundos de vantagem, de novo, lá do alto a largada, olha que legal, olha o Felipe Massa. Ele está tranquilo, o Stroll está por dentro na curva, o Massa vai por fora. E aí nós temos uma análise do que ocorreu com o Sainz e com o Kvyat. Não houve toque mesmo. Ele segurou na freada para não bater, né? É, quando eu falei acidente, vem incidente, na verdade. Isso deu para ver que aí você vê como quando o Sainz volta... É o Kvyat. Quando ele volta, o Sainz assusta e acaba rodando, né, para evitar o toque. É, com o pneu ainda frio, você vê, ele dá uma guinada para a esquerda e a reação do carro joga ele para a direita. E ele reclamou no rádio do Kvyat, mas o Kvyat não fez nada de errado. Na verdade, o Kvyat se perdeu na freada, foi lá fora e somente voltou para a pista. Então, e tá aí, ó, o toque, esse sim. Esse eu acho que foi mais um vacilo do Bottas, tá? Impressionante, porque nessa imagem a gente vê que o Stroll e o Massa tá falando o Raikkonen. Ele está reclamando do Bottas. Deixa eu ver quem fez o que aqui, Luiz. Agora foi melhor. Ele segurou. É, na verdade, não. Agora que eu vi direito, na verdade, o Bottas estava à frente. O Raikkonen foi tentar passar por fora. Não é uma curva para isso. E aí o Bottas aqui, ó, pega a zebra de dentro. No que pega a zebra, joga o carro para cima do Raikkonen. E os dois se batem. Mas eu acho que foi o Raikkonen que tentou uma manobra arriscada demais. Luciano, você tem? Claro, tua análise está perfeita. Olha essa imagem, meus amigos, do Bottas. Mas o Raikkonen, quando o Bottas toca na zebra e vai para cima, aliás, salve São João, né? Ontem, dia de São João, literalmente, mas fim de semana de grandes festas de São João pelo Brasil inteiro. Eu tive a sensação que o Raikkonen já tinha mais de meio carro na frente. Não tinha, Luiz, só que ele estava, vamos dizer, antes da curva, era o Bottas que vinha à frente. Então o Raikkonen foi extremamente agressivo e talvez um pouco otimista demais de frear por fora, fazer a curva mais larga. Ok, stand by.
fazia a curva mais larga e aí sim estava já à frente do Bottas, mas o Bottas estava comprometido por dentro, pegou a zebra, não tinha espaço, então assim, acho que naquele momento, numa pista de rua, você querer passar um cara, seu competidor por fora, é um risco que você corre. Acabou não dando certo. Se você fosse o Denis Sullivan, que é o comissário convidado, Reginaldo, você deixaria absolveria os dois, digamos assim? Absolveria os dois, exatamente como disse o Luciano. Apenas otimismo demais, né, de achar que fosse passar por fora, otimismo demais do Raikkonen. Mas numa pista, é coisa de corrida em qualquer pista. Imagina numa pista de corrida, tem um muro do lado. Muito bem, você está vendo o Ricardo parado aí com a RBR, fazendo o pit stop, a expectativa de uma troca apenas de pneus, até porque existe a obrigação de você, pelo regulamento, usar pelo menos dois tipos de compostos durante a corrida, e ele volta com os pneus de faixa amarela, os pneus macios, os mais macios do fim de semana, são os vermelhinhos, esses aí, ó, você tá vendo, que são os super macios. Um pouco cedo demais, viu, Luiz, mas é a estratégia, você vê. Mas talvez ele tivesse preso no tráfego, mas é um pouco cedo demais, que a previsão era trocar na 12ª, e foram 6 voltas agora. Aí o Fernando Alonso, que segue se divertindo, está em 13º, ganhando posições, e naquela imagem da batida que a gente viu, do Bottas com o Kimi, incrível a habilidade do Massa, porque o Stroll está por dentro, ou seja, ele está à esquerda do Felipe, o Felipe está mais próximo da batida, e ele consegue uma manobra limpa, sair da confusão, ganhar as duas posições, e está lá na 6ª posição, está em 6º o brasileiro Felipe Massa. Então é o seguinte, olha, o Hamilton já leva, faz a volta mais rápida da prova de novo, e já leva 3.2 de vantagem, enquanto você vai vendo aí Ericsson, Alonso e Sainz. O Ericsson é o 12º, o Alonso é o 13º. O Alonso vai se irritando e se divertindo. É a vida do Alonso na McLaren. Muito se fala do futuro do Fernando Alonso, dos mais talentosos pilotos de todos os tempos da Fórmula 1, bicampeão mundial, mas que ao longo dos anos sempre fez escolhas duvidosas. Alonso poderia estar ostentando aí um número maior de títulos, de vitórias e etc. Hoje em dia, realmente se fala que depois da experiência nas 500 milhas de Indianápolis, o caminho dele seja o automobilismo americano. Vamos ver. Olha essa asinha, essa pequena asa chamada Asa T. Olha ele aí, Fernando Alonso. Luiz. Oi, Guilherme. Ontem, aqui no paddock de Baku, uma cena chamou a atenção de todos, que foi uma reunião do empresário do Alonso com os diretores da Renault. Esse encontro, uma reunião, aconteceu do lado de fora dos boxes da Renault, foi para todo mundo ver, o que ninguém sabe é se foi uma jogada de marketing dos empresários do Alonso, ou se realmente existe uma negociação em curso. O futuro do Alonso pode ser decidido até setembro, lembrando que ele falou que não fica na McLaren, se a McLaren não vencer uma prova até setembro. Praticamente impossível, né? Bom, agora é a vez do Verstappen parar para fazer a troca de pneus, ou seja, a RBR. É o Ricardo de novo. Ah, estamos acompanhando a repetição do Ricardo. No momento, teve um probleminha ali, tira, bota no chão, vai embora, Ricardo. É uma mudança de estratégia, trocou bem cedinho, só uma troca nessa corrida. E tá de volta para a pista o Daniel Ricciardo, na 17ª posição. Há pouco, enquanto o Guilherme trazia suas informações, a gente teve na tela a mudança de posição da direção de prova, enquanto o Ricciardo está dizendo aí o que aconteceu com ele. O acidente envolvendo o Kimi e o Bottas, que estava anotado, ou seja, do tipo, olha aqui, estamos de olho em vocês na próxima, ele passou a ficar sob investigação. O Reginaldo e o Dutti já disseram aqui que eles absolveriam os dois. Embora o Kimi tenha forçado, digamos assim, a barra, foi um acidente típico de acidente sério, mas de corrida, né? Ó, Luiz, só uma coisa que eu ia falar também sobre esses carros que pararam mais cedo. Eles devem estar contando com a entrada de um carro de segurança. Tá aí o Ricardo, um deles. Mas no caso do Ricardo, pelo que eu vi no rádio agora, não foi só uma questão de estratégia, não. Foi também pedaços de carro tal do Debris, que eu falei agora há pouco, que tinham entrado também no sistema de radiador dele. Então... foi esse o motivo da parada. Porém, se tiver um carro de segurança, que é muito comum em pista de rua, apesar que no ano passado todo mundo tinha certeza que iria ter carro de segurança e não teve nenhum nessa corrida,
Se tiver, vai ajudar muito quem já parou. Olha que legal. Olha, quem ganhou posição está em verde, quem perdeu posição está em vermelhinho. O Felipe Massa conquistou 3 posições e quem mais ganhou posições foi o Fernando Alonso. 6 posições em relação à sua inicial de largada. Está em 13º o Fernando Alonso. Em relação ao Massa, o Massa está em 6º. Ele leva 1,8 segundo de vantagem para o Esteban Ocon, que está atrás dele. E o Massa está 1,8 do Kimi, que está à frente dele. Está fazendo uma corrida. Joelan Palmer com problemas. Explica aí, Palmer. Switch off, please. Switch off and coast and do the entry. Careful, the brake pedal might be long. Parece que é um problema. O primeiro engenheiro pediu para ele desligar, tá aí o Prost, é um dos responsáveis aqui pela Renault. O engenheiro pediu para ele desligar o carro e vem só no embalo até o box, mas depois falou do pedal de freio que tá muito longo, então pode ser um problema de freio. E vou falar, o Palmer tá prestes a perder esse lugar na Renault, talvez o Reginaldo até possa falar um pouco também, mas é impressionante, além de ele não tá tendo bom desempenho, parece que nesse momento dá tudo errado, né? Quebrou nos treinos, teve problema na classificação, nem classificou na verdade, agora já tem problema na corrida, quer dizer, tá difícil para ele. De fato, ele tá bem atrás aí na turma, mas fora isso, é impressionante a quantidade, assim, de acontecimentos que a gente costuma chamar aí, no mínimo, de falta de sorte. Tudo tem acontecido para ele. Tudo de ruim. Fórmula 1 na Globo, emoção na pista. Santander, financie seu carro na hora, pelo celular. Olha o Alonso tentando passar o Ericsson. Bota de lado. Bonito ver o Fernando Alonso. A tocada do espanhol. Passou pelo Ericsson. O Fernando Alonso é 12º. Sofreu um pouquinho, mas legal de uma pista de rua que proporciona a chance de ultrapassagens, como é o caso do circuito de Baku. Já é a 7ª do Alonso na corrida. É a 7ª, menino. Deus, em 9 voltas. Na largada, o Fernando Alonso. Alonso não está muito preocupado com poupar a sua unidade de potência, vai usando como limite. Alonso quer acelerar, é andar pé embaixo. Impressionante a McLaren, porque a McLaren esse tempo todo, sem conseguir voltar a frequentar o pelotão da frente, não é normal mesmo na vida, na história da McLaren. Olha, o Vettel vai responder ao Hamilton fazendo a melhor volta na corrida. 1:46.224 faz a melhor volta a Sebastian Vettel. Tá 3.6. Hamilton vai na frente. I ask you one thing, Gary. If the car becomes dangerous because of the brake, you stop me. It's just going now. Okay, understood. Uma coisa importante do Grosjean, também está tendo algum problema de freio. Ele falou, se o carro começar a ficar, vocês verem pela telemetria que está perigoso o sistema de freio, por favor, peça para eu parar. A última coisa que você quer é um problema de freio, ainda mais numa pista de rua, que os carros superam aí os seus 360 km por hora. Com 6 freadas fortes, no total de 10 freadas, 6 são bastante fortes. São 110 trocas de marcha ao longo de uma volta. Você vê o comparativo do Hamilton, agora tem o Ericsson, Sainz e o Ricardo, os três brigando, o Ricardo tem mais equipamento, passa por eles. E lá na frente agora vai ter o Alonso, o Ricardo vai chegar já já no Fernando Alonso. Aí o Daniel Ricardo, o australiano da RBR, deixando o carro da Toro Rosso ali para trás. E o Vettel vai de novo, mostrando que está forte, segue andando rápido, fez a volta mais rápida, diminuiu um pouquinho a vantagem que o Hamilton leva sobre ele, de 3.655. Hülkenberg foi outro que largou muito bem. E aí a gente está vendo o Palmer. Palmer pai, abandonou. Palmer filho. Palmer pai, Palmer filho. Deu uma bronca, pai falou, pô meu filho. É o Jonathan Palmer, né? O Jonathan Palmer, que é o filho, que é o atual piloto. E o Hülkenberg falando também com a equipe, tá, tem ali, ó, esse aí é o Sainz, deixa eu ver. Toro Rosso. O Kvyat. O Kvyat é outro de um fim de semana muito ruim também, chegou a não participar de um dos treinos. Tá aí o Ricardo, né? Esse é o Verstappen indo pra cima do Ocon. Verstappen pra cima do Pérez, né? Pra cima do Pérez, já Verstappen, vai. Desculpa, vai na terceira posição. Exatamente, Verstappen pra cima do Pérez. Verstappen que, vamos lembrar, ele... Olha que bonito, Luciano.
tenta pra lá, tenta pra cá. É páreo duro, é Sérgio Pérez aí na frente. Desculpa, Luciano, te interromper. Imagina, não, não, tem que... aí o Verstappen, um garoto que liderou os treinos na sexta-feira. Vamos lá com o Verstappen. Aí tenta praticamente já sair tirando de lado. Sérgio Pérez vende caro. Bota de lado. Contorna mais uma esquina. E aí vem o Verstappen, o menino que voou na sexta-feira. Inclusive bateu, né? Foi o mais rápido, bateu no fim do treino. É bonito de ver a tocada dos dois. O Pérez é o carro cor-de-rosa da Force India. Está em terceiro. E o Verstappen logo atrás dele. Eles fazem a chicane e passam pelo castelo medieval. E agora vão rasgar aí. E o Verstappen está colado, está bonito. O carro da Toro Rosso tem uma bandeira amarela ali, porque está nessa posição o carro do Kvyat. É uma posição que acho que não precisa de safety car virtual, etc e tal. Olha, Luiz, eu tenho dúvida, sabia? Porque numa pista estreita dessa, mesmo sendo em trecho de reta, precisaria de uma grua para tirar aquele carro de lá. Aconteceu alguma coisa aqui com o Verstappen, Luiz? Vai falar o que foi, vamos ver. Problema com o motor. Que pena. Que pena. Aí Helmut Marko, que é um consultor, digamos assim, da um executivo importante da RBR. E com isso, Felipe Massa é quinto. A gente viu o pai do Daniel Kvyat agora há pouco lá no box também, claro, com um cara de poucos amigos. Felipe Massa é quinto. Olha, um negócio, o Reginaldo deve ter as informações, mas deve ser a quarta, pelo menos o quarto ou quinto abandono do Verstappen por problemas com o carro. É uma pena. E o Verstappen agora já vai ficar aí, ó, pertinho do Stroll. O Stroll já passa pelo Verstappen, que está lento e deve voltar para o box. Verstappen, mais um problema de motor ao longo da temporada. E a Red Bull que vive um conflito, digamos assim, de continuidade em relação aos motores Renault para a próxima temporada. Muita discussão se rolou ao longo desses últimos meses. Agora parece que a gente tem um motor um pouco mais competitivo, a Red Bull está um pouco mais feliz, pelo menos até o fim da sexta-feira. Mas com esse problema do Verstappen, o Ricardo também teve problema, teve que parar. A Red Bull tem uma corrida bem comprometida e agora a gente já tem o Bottas se aproximando ali do Verstappen para saída dessa confusão ali. O Bottas que bateu na largada e caiu lá para o fim, também vai recuperando posições. O Valtteri Bottas, que nesse momento é 18º, por sinal. É, os problemas de fato têm atrapalhado o Verstappen, que está atrás do Ricardo na classificação do campeonato. Ele tem 45 pontos contra 67 do Ricardo, embora ele esteja andando mais rápido. Você vê a fumacinha. Foi o momento que ele esteja andando mais rápido. O Ricardo, safety car. Tinha que ter. Você acha que tinha que ter. Numa pista de rua dessa. E outra coisa, não é como em Mônaco que as gruas e o pessoal, os comissários, trabalham tão rápido. Eles nos treinos foram bem mais demorados do que isso. Às vezes eles têm que entrar na pista para fazer. Olha o Hamilton no box. Olha, o Hamilton já botou os pneus macios, o Vettel também para, aproveitando a presença do carro de segurança. Eu estava aqui imaginando o carro de segurança virtual, né? Que os pilotos têm que, não pode ultrapassar também, tem que botar um limite de velocidade e tal, sem a presença física do carro de segurança, que é o que está acontecendo. O primeiro, nessas duas corridas, no Azerbaijão. Ih, rapaz! Que domingo, hein, Kimi? Vai voltar para a pista o Kimi Raikkonen. Fórmula 1 na Globo. Emoção na pista. Team Black, chegou a evolução do pós-pago. A Red Bull vivendo também um domingo de problemas. Bom, esse é o carro do Verstappen. Aí, ó, quatro. Tá, a informação do Luciano se confirma, foram quatro das seis corridas abandonadas pelo Verstappen. Uma pena, né? E você vê que ele vinha, liderou os treinos de sexta-feira, vinha atacando já o Pérez, brigando ali pela terceira posição. É realmente uma pena ver o Verstappen enfrentando esse tipo de problema, porque tem... Olha aí, ó. Um pouco feliz, com razão. Luiz? Ele bateu no cinto ali e tal, e o carro agora... I'm sorry about that. Ele... Não sei se ele...
tinha batido no cinto, mas ele mostrou o cinto. Não, foi só, assim, foi só bateu mesmo. Foi só pra sair. Foi só pra sair. Bateu. O problema é de motor, deu até pra ver a fumacinha saindo. É uma pena. Muito bem, a gente tem Hamilton, Vettel aí. E o Stroll. Aí o carro continua ali, porque em alguns lugares da pista, o guindaste não consegue trabalhar além do alambrado. Ele tem que entrar na pista para conseguir tirar o carro, né? Por falta de espaço. Em Mônaco, eles têm 9 trechos, 9 pontos de localização desse guindaste. Olha o Hamilton. O Hamilton reclamando que o carro de segurança está andando lento demais e com isso eles não conseguem gerar o mínimo de temperatura tanto para o pneu quanto para os freios. Mas vamos lembrar também que pro cara aí, ó, esse cara, o Ben Malander, o piloto do carro de segurança, não é fácil andar também rápido o suficiente, porque a diferença entre um carro de segurança e Fórmula 1 é gigantesca. E a gente sabe que o Stroll está em terceiro porque não parou, né? não aproveitou, digamos assim, o carro de segurança para fazer uma troca de pneus. Então, olha, dos carros que estão à frente, o Hülkenberg, que está em oitavo, não parou, e o Lance Stroll também não. A gente está vendo ali, rapaz, a asa do Kimi Raikkonen. Veja como aqui tem uma parte branca, você viu ali, que ela está mais embaixo no spoiler. Esse é o Kvyat, está assistindo ali do alambrado. Aquela parte dá uma frustração, né? É o chamado bardboard, que é aquele spoiler lateral do carro do Kimi, que está tocando realmente no chão. Que deve ser desde o toque do Bottas lá na primeira volta. Tá aí o Stroll parando. Demorou, né? Perdeu. Não foi muito boa a estratégia deles. Porém, vamos lembrar também, a Williams deu preferência pro Felipe parar primeiro. Claro, porque ele tá na frente. Quinto, exato. Tá em quinto agora de novo. Exato. Então, assim, isso faz parte. Mas o Raikkonen tem problema realmente no carro desde aquele toque com o Bottas. Gente, então Hamilton, Vettel, Pérez, Raikkonen, Massa, Ocon, os que estavam até a sexta posição, eles continuam, mantêm suas posições. O Hamilton está logo atrás do carro de segurança. O carro de segurança está na pista para que a RBR do Kvyat, que está parada num ponto perigoso, esse carro seja retirado, e assim a gente voltará com as emoções da corrida, liderada por esse aí, que por enquanto fez a pole position. Tem a volta mais rápida da prova e vai liderando de ponta a ponta até aqui das 14 das 15 voltas realizadas do Grande Prêmio do Azerbaijão, a oitava prova do Campeonato Mundial de Fórmula 1. Olha, logo mais, depois da Fórmula 1, o Esporte Espetacular estará de volta. Você que não viu ainda, o Esporte Espetacular vai apresentar a reportagem sobre a linda história da Júlia. A Júlia, filha do Roger, centroavante do Botafogo, daqui a pouco na sequência do Esporte Espetacular. E no domingo que vem tem a prova mais importante do automobilismo brasileiro. Aí a direção de prova, o Charles Whiting. É a Corrida do Milhão, ao vivo no Esporte Espetacular. Olha, tem uma novidade. Você vai poder ajudar seu piloto preferido. Vá no novo site da Stock Car e vote no piloto que você quer que tenha um botão de ultrapassagem a mais que os outros. É isso mesmo. Os 6 mais votados terão uma potência extra para brigar por R$1 milhão. É o Fanpush. E é você que decide, hein? Olha aí, pode ir lá votar agora, viu, Reginaldo? Você não. Reginaldo e Burti, não, vocês são profissionais. E aí a direção da Mercedes, está todo mundo pensando, enquanto eu... Dá para ver o seguinte, Luiz, o pessoal aí... Sem querer desmerecer ninguém, mas eles não têm mesmo experiência, estão bem atrapalhados com o carro do Kvyat. Colocaram no trator, trator na pista é sempre um perigo muito grande, como a gente lembra do acidente. Condições muito diferentes, porém, né? O acidente do Bianchi no Japão, mas é um perigo. E já viu ali, o carro mesmo bateu de novo no muro ali, a roda traseira. Eles estão confusos em o que fazer. É uma coisa, pode ter certeza, pelo ano que vem, mesmo que circuito de rua falte. Tá aí, ó, o balé da Fórmula 1 para esquentar os pneus, chamado balé, né? Para lá e para cá para esquentar os pneus. Ó, o Stroll travando roda para entrar. Ele olhou para a plaquinha de 80 ali, mas tem um botão, né? Mas assim, pode ter certeza que para o ano que vem, mesmo sendo difícil encontrar espaço em pista de rua, em circuito de rua, a Fórmula 1 vai tentar fazer alguma coisa. Porque não pode um carro parado. E eu concordo com você, tá, Luiz? Era uma posição bem tranquila. Deixa eu ver. Não, acho. Enfim, eu já vou falar do Raikkonen. Não faz sentido para um carro parado em uma posição que não era uma posição perigosa, que você mesmo falou, ter esse tanto de volta de carro de segurança só para retirar o carro. E o Raikkonen aí, é o segundo rádio dele,
do Raikkonen, segundo rádio. Primeiro que a equipe informou que esse bar de bordo está solto, não tem o que fazer. E agora ele perguntou alguma coisa sobre o problema que está tendo, talvez seja até o problema da pista. E aí teve até um bip lá que ele estava xingando, reclamando um pouquinho da situação. Ele usa bastante palavrões mesmo, né? No primeiro momento, o Pérez agora falando, tá aí o Pérez falando com o time, o Pérez que é terceiro. No primeiro momento, claro, safety car virtual não fazia sentido, só se tivesse um guindaste do lado de fora do alambrado. Aí você bota o limite de velocidade e o guindaste não entra na pista, como acontece em Mônaco, né? Nesse caso, a gente não tem esse recurso em Baku por falta de espaço mesmo. Você vai acompanhando pelas imagens. Os guindastes, eles estão normalmente na dobra de esquina, eles estão naquela área de escape além da proteção que eles botam. E aí ele faz um contorno como se fosse uma chicane e entra na pista. O Guilherme Pereira tem outras informações para a gente. Diga lá, ô Guilherme. Luiz, além do problema da pista, aqui no GP do Azerbaijão, existe um problema sério, porque os pilotos vêm reclamando muito dessa demora para retirar os carros. É o seguinte, a organização do GP do Azerbaijão não conseguiu contratar gente suficiente, gente capacitada aqui em Baku para trabalhar como fiscal de pista. A organização teve que contratar outros fiscais de pista, do GP do Canadá e do GP do Bahrein. Perfeito, a gente viu que o Bottas foi autorizado a passar por todo mundo e pelo carro de segurança para ir lá no fim do pelotão, o Valtteri Bottas. Vamos lembrar, Luiz, que é um circuito extremamente extenso, né? Um circuito de rua extenso, em que precisaria, por exemplo, muito mais gente do que se utiliza em Mônaco, embora Mônaco seja um exemplo, né? Também um grande prêmio que tem quase 100 anos, né? Desde muito antes de começar o campeonato mundial. Deve ter fiscal de pista da mesma idade lá. Com certeza. Desde o começo. Os caras são craques. São 78, muito, né? Muito. E você vê, em Baku precisa a entrada do trator. A entrada do trator, eu vou contar uma história rapidinha no treino. Entrou o trator, entrou o caminhão para botar o carro do trator para cima do caminhão. Resolveram que não iria mais no caminhão, botaram o carro no chão de novo. É uma operação muito complicada. Sem contar o Bottas, que foi autorizado a passar por todo mundo, e bem do lado do Felipe Massa, ele passou num restinho de carro ali, mandou esses pedaços para cima do Massa, inclusive. É, a autorização é para que ele retome a posição dele lá, e com isso acaba recuperando uma volta, né? Mas eu ia dizer assim, tem inclusive um lugar, se você está acostumado a ver, olha. O Hamilton perguntando, né, sobre essa questão que está muito lento o carro de segurança, qual que é a distância que eles podem dar para poder acelerar um pouco mais ou menos, e aí a equipe respondeu que são 10 carros no máximo de distância, 10 carros entre um e outro. Então ele pode deixar um espacinho, acelerar, aquecer o pneu, mas é difícil, não tem muito o que fazer. Lembrando, o principal problema é que a própria fornecedora de pneus reconheceu, os pneus são muito duros para esse tipo de pista. Com certeza, ano que vem, eles vão ter um step para baixo, com os pneus mais macios. Perfeito. E a gente vê, olha, não tem espaço. Esse é um castelo medieval, mas a gente vê naquelas imagens que apareceu o senhor lá na varandinha, dando tchauzinho. Olha, aqui mesmo, não tem espaço para você colocar um guindaste do lado de fora e ele conseguir fazer com a grua o trabalho sem ter que entrar na pista. E por isso essa demora para que o carro do Kvyat seja retirado. E o pior ainda, Luiz, é naquela curva mais travada, mais fechada, onde no treino todo mundo sai. O piloto lá não dá para fazer aquele cavalo de pau, né, como nas outras áreas de escape. Lá você tem que vir de ré, engatar ré para voltar para a pista. Isso no treino, dá para você interromper, para tudo. Ó, safety car vai entrar nessa volta. Em corrida, seria uma operação extremamente complicada. Isso aconteceu com o Massa, aconteceu com o Hamilton. Safety car vai sair da pista e a corrida voltará ao seu normal. Ainda com a placa de safety car, você vê o Hamilton, ele vai segurando um pouquinho, mas o trecho de aceleração é longo. Vamos lá, vamos para o recomeço da prova. 16 de 51, voltas, é o Mundial de Fórmula 1, a luta pelo título entre esses dois aí. Hamilton e Vettel, quem está atrás é que lidera o campeonato com 12 de vantagem. O Sérgio Pérez vai tentar um ataque no Vettel ali. Vamos ver, tem que esperar o limite da autorização. E olha o Pérez, bota de lado. E olha o Massa também, olha o Massa aí, olha o Massa aí, olha o Massa aí. Vai, Felipe, acelera, manobra sensacional do Felipe Massa.
consegue fazer mais uma ultrapassagem e é quarto agora na prova. E o Pérez deu um calor danado no Vettel. Grande, Felipe, a reta é grande. Dava para ter uma tentativa. E exatamente o Felipe Massa conseguiu ganhar uma posição importantíssima. Está em quarto, está em quarto. Melhor corrida do Felipe Massa nessa sua sequência na Fórmula 1. Foi tá espetacular, Luiz. Espetacular. E olha, ele está entre os dois carros da Force India, que também tem o motor Mercedes. Né? Bora, Felipe, atacar o Pérez, é que está à frente dele, com o carro de segurança. As diferenças não existem, temos dois pontos de ultrapassagem e o Pérez vai falar alguma coisa e está todo mundo com o safety car de novo. Carro de segurança de novo, Luiz. E aqui, principalmente falando para o Pérez, um problema que ele está tendo, mas todo mundo, que é... Falou, é crítica a temperatura de pneu, quer dizer, é muito baixa a temperatura, mas todo mundo igual. E deve ser por isso o carro de segurança, ó, esses pedaços de carro na pista. Aquela informação sempre, né? Os pilotos têm que seguir o safety car e tal. E olha só, o Vettel tentando segurar a onda com relação ao Sérgio Pérez. E olha lá o Massa já fazendo a ultrapassagem, inclusive passou por detritos de carro lá no alto do seu televisor. E o Pérez por um triz, aí o Massa completando a manobra sensacional na relargada. E o carro de segurança voltou para a pista, talvez por alguns detritos. Aí com certeza não tem outra solução. Aí, se são detritos, pessoas, como a gente está vendo, tem que entrar na pista. E aí a gente deve ter um carro de segurança curtinho, digamos assim, né? Tá demais a corrida. Fórmula 1 na Globo, emoção na pista. Itaipava, festa de São João com espírito de verão. Informação agora de que o carro de segurança vai passar pela área de boxe, pelo pit lane, por dentro. Aí vai livrar a reta. Justamente porque lá na reta, vamos ver aqui. É o que está acontecendo agora, olha, o Hamilton já vai. E falando, Hamilton. Close to what? The safety car and safety car line one. Trust me, it wasn't. Okay, copy. Eu ia comentar sobre isso, Luiz, mas é que aconteceu, né, tanta coisa que eu acabei não falando. O Hamilton não deu espaço suficiente pro carro de segurança. Pode ver quando ele largou. Já vinha em alta velocidade o pelotão todo e o carro de segurança ainda estava entrando para o box. E a equipe alertou ele agora e falou, ó, né, não deu o espaço suficiente. E ele meio que respondeu, tipo, deixa comigo, né, deixa comigo. Tá aí o pedaço de carro na pista, tem que tirar mesmo. Isso aí pode causar furo no pneu, pode causar esse problema que alguns enfrentaram de entrar para o radiador. Não só prejudicar o fluxo de ar, mas até danificar o radiador e acabar fazendo o carro ter que abandonar a prova. Então... pista de rua, né? Gente, hoje tem campeonato brasileiro com jogos espetaculares para você. O Brasileirão às 4 horas da tarde, choque de líderes. O vice-líder Grêmio recebe o líder Corinthians, um ponto. A vantagem do Corinthians no Brasileirão. Temos também o clássico dos tricolores, Fluminense e São Paulo. Cobertura completa da rodada para você. 4 da tarde, horário de Brasília. E o Hamilton perguntando assim, alguém bateu depois da relargada? E a equipe falou, não, é somente pedaços de carro na pista e por isso que então está de novo o carro de segurança. De novo o carro de segurança trazendo entre eles. Ô Massa, você passou uma forcinha, vamos passar outra na relargada agora. Ou seja, o Pérez, o paro é diferente, né? Está irritado o Hamilton agora? Não, né? Não, ele falou alguma coisa, mas essa eu não entendi. Talvez o que ele tenha falado de... talvez tenha sido isso, Luiz. Ele falou de viés. Por que não colocaram o carro de segurança virtual ao invés do carro de segurança físico, vamos chamar assim. Então, talvez seja isso. Essa é a reclamação dele. Então, mas volta aquele raciocínio. Normalmente o carro de segurança virtual, né, Luciano? É quando você consegue trabalhar na pista sem colocar pessoas ou equipamentos dentro da pista. Que é o caso de Mônaco. Muitas vezes a grua do guindaste consegue sair de trás do guardrail para dentro da pista. Aí você pode botar o virtual, não tem perigo. Ninguém tá, não tem uma pessoa ali. Né? Talvez por isso, nesse caso, o excesso de segurança é bom. Não, né? Não faz sentido aqui, obviamente. Down this straight. Stay in the middle of the track. Just watch for debris, possible right hand side before you get to turn 15. Então, faz sentido o que você falou, que obviamente o Hamilton de dentro ali do carro não tá vendo nada, não tem uma televisãozinha para ele poder entender o que tá acontecendo, então claro. Ele reclama. E aí a RBR dizendo pro Ricardo, Luiz, para permanecer aqui na reta do box, no meio da pista, porque
nas laterais, onde tem pedaço de carro. Então, para ele permanecer aqui no meio, para evitar pegar esses pedaços e também a sujeira. Fórmula 1 na Globo, emoção na pista. Ninho levinho, forte como sempre, 50% menos gorduras. Olha o Felipe Massa ali no seu televisor, entre os dois carros da Force India. Massa faz uma grande corrida, largou em nono, está na quarta posição, conseguiu uma ultrapassagem na relargada. Olha, entre os carros da frente, relargada com carro de segurança, eu não me lembro da última vez que a gente teve uma manobra dessa. E quase que a gente teve uma outra, né? Porque por pouco o Pérez não passou o Vettel. E o Hamilton, vai, você é o líder, Hamilton, fala aí. Ele continua dizendo que tá o carro de segurança está muito lento e precisa aumentar o ritmo. Olha o comparativo das voltas aí, o Luciano, uma volta normal. 13 segundos mais lento, né? Eu vou te falar, mas tá no limite do carro de segurança, tá? Não tem o que fazer. É, e você vê que o Hamilton, além de balançar bastante o carro, como todo mundo faz, né, para aquecer o pneu, ele, quando tem uma retinha, por menor que seja, começa, ele dá aquela chamada estilingada para frear lá na frente, né? Safety car vai sair nessa volta. E de novo a gente vai para a relargada. Vale a pena chamar a atenção que do ponto que nós temos o pole position, que é a linha de cronometragem, a gente tem para lá de 700 metros até a freada. Então é possível tentar a ultrapassagem e conquistá-la, como foi o caso do Massa sobre o Ocon. Você está de carona com o Sérgio Pérez, que tentou passar o Vettel. O engenheiro dizendo para o Pérez que é possível ele conseguir mais temperatura no pneu, principalmente no pneu dianteiro, que é muito importante agora. Ele vai relargar, vamos lembrar que ele é aquela primeira freada, uma freada já forte. Se não tiver temperatura no pneu dianteiro, o carro trava muito fácil a roda. Então é um pedido que ele vai fazer o que ele puder, mas é difícil nessa velocidade aí, ó. O Hamilton quase parou para segurar todo o grupo de pilotos. De carona com o Sérgio Pérez, que tentou passar o Vettel. Atrás do Pérez está o Felipe Massa, que conseguiu uma ultrapassagem na relargada. Já, já eles vão chegar. Opa, que isso? Bateu. Bateu, ele vai reclamar. Bota de... O Vettel bateu no novo. Hamilton. Bateu de novo, que isso? O que é isso? Aí bateu de propósito, que nem batida de trânsito. E subiu o pedaço de novo, olha, tem pedaço e provavelmente um dos dois. Relargada. O Pérez tenta botar de lado de novo, olha o Felipe Massa tentando mergulhar. Ele vai na esquerda, bora Felipe, acelerando à direita do seu televisor. Que manobra do Massa, ele passa o Sérgio Pérez. Tá lado a lado com o Vettel, que momento espetacular do brasileiro. E aí agora o Sérgio Pérez tenta botar de lado. E o toque do centro dos dois carros da Force India. Tá demais! A que corrida é essa? Impressionante, meus amigos! E o Massa tenta passar o Vettel. O Vettel e o Hamilton se tocaram com o carro de segurança. Deve rolar no mínimo. Eles vão ter atenção chamada numa casinha separada, viu, meu amigo? Vai lá, Felipe. O Vettel pode ter algum problema. Depois desse toque, o Massa de novo conseguiu ganhar uma posição. Show do Felipe Massa. E agora tem bandeira amarela de novo, por conta dos detritos. Incrível. Uma corrida espetacular nós estamos acompanhando. Mas Vettel e Hamilton. O Hamilton estava muito devagar mesmo. Ó, o Kimi tem problema também, ó. Pneu estourado, algum toque na relargada também. Luiz, o Felipe acha que vai se dar bem, tá aí de novo, safety car mais uma vez, carro de segurança mais uma vez. Naquele toque com o Hamilton, quebrou a asa dianteira do Vettel. Aquilo que você chamou a atenção de pedaço voando é da asa dianteira do Vettel. Isso pode ajudar o Felipe a assumir essa segunda posição. Tá ficando bom o negócio. Não, e sem dúvida, porque aí você se anima, o piloto se anima bastante, olha aí. O toque dos dois. Aí, ó, Pérez e Ocon, olha lá. Incrível, isso aí, vamos lembrar? Já teve briga entre os dois, reclamação de um pro outro. Tá aí o Pérez, ó. Esses dois da Force India estão se pegando desde o Canadá. E em Mônaco já, Burti?
pediram para o Pérez deixar o Ocon passar e o Pérez não deixou, o Ocon reclamou. O cara do pai do Pérez, ali, aquele senhor de pé mais fortinho. E depois, da corrida, os dois falaram com o telefone e... para pacificar a situação. Pacificar, mas você vê que o clima fica quente. Não foi nada de propósito depois de corrida, mas o Ocon viu a chance de passar, você vê que acaba faltando aquele cuidado que teria em condições normais. Os dois tocaram, você vê, grande prejuízo para a equipe que estava ali brigando pelo pódio. Mas bom para o Massa. Bom para o Massa, porque o Pérez era um dos candidatos, desde antes da largada. Olha o pneu do Raikkonen, viu? E extremamente... Isso aí quebra asa traseira, geralmente, tá? Ó. Isso aqui, ó. O perigo é quebrar asa traseira. Só palavra. E o Raikkonen... Pérez vai ter que trocar o spoiler. Fala, Luciano. E o Raikkonen dizendo que pegou esse furo de pneu foi de sujeira na pista, de pedaços de carro que estão voando aí. E realmente não foi nem um toque, então, como eu imaginei que pudesse ser. Diferente desse aqui do Ocon, que realmente foi o toque com o Pérez. Gente, que legal essa corrida. Obviamente que eles estão sempre no limite. Olha, os dois fora. Os dois. E o Pérez. Eu estou imaginando só como é que vai ser a conversa, né? Como é que vai ser a conversa. Isso tudo é muito bom para o Massa. Tudo ótimo para o Felipe, mas não é importante a gente destacar que o Felipe ganhou essas posições no braço. Olha o estado. Você vê, ó, estraga a asa traseira, Luiz. É capaz dele ter que abandonar a prova porque a asa, ó, olha lá. É um perigo danado. Você... Já desistiram. É isso mesmo, Luciano, já desistiram. É muito perigoso você voltar para a pista com uma asa quebrada que pode voar a qualquer momento. Aí, Deus me livre, é uma situação perigosa. Bom, uma corrida até aqui que eu não costumo usar no futebol essa expressão, é que jogo é esse? Que corrida é essa? Vamos passar de novo pela corrida? Luciano, você já faz a tradução da explicação do Raikkonen? A gente vai trazer agora para você momentos dessa corrida, aproveitando o carro de segurança, desde a largada, momentos de tensão e emoção. Largada da prova, os dois carros da RB, o Kvyat foi lá fora, o Sainz, para não bater no companheiro, rodou, ficou na contramão, e aí teve que dar um cavalo de pau. E aí nós tivemos o toque do Bottas com o Kimi Raikkonen, logo na largada. Eles se tocaram para valer, comprometendo a corrida dos dois, né? O Felipe Massa, aí mais uma vez o Sainz, para não bater no Kvyat, conseguiu não bater no Kvyat, mas ficou assim. E o toque dos dois carros, do Bottas e Mercedes, os dois finlandeses, que não falam a mesma língua, certamente. Olha só que legal essa imagem do Valtteri Bottas, né? E a gente está vendo imagens da prova até aqui. Aí uma ultrapassagem do Ricardo. O Ericsson ganhando, brigando com o Alonso. O Alonso ali tentando passar, demorou um pouco, mas conseguiu fazer a ultrapassagem. O Fernando Alonso, que ganhou várias posições. Essa foi a sétima a essa altura. Aí você tem o Ocon e o momento em que o Verstappen, você viu lá no alto, ó, o carro da RBR, esse carro bem bonito, saiu a fumacinha, aí o Verstappen teve que abandonar. O momento em que as imagens mostraram o problema com o spoiler do Kimi Raikkonen, ele reclamou com a equipe disse que não tinha o que fazer. E depois o incrível toque do Vettel no Hamilton, e olha só, ele foi e fechou. Sabe aquela fechada de trânsito, que não deve acontecer, né? Não vai brigar no trânsito, pelo amor de Deus. Foi isso que fez o Vettel, gente. São os líderes do campeonato. E aí o pneu furado do Kimi Raikkonen, que comprometeu totalmente ali a asa traseira. E com isso, ele teve que abandonar a prova. Os pilotos que abandonaram: Pérez, Raikkonen, Verstappen, Kvyat e o Palmer. Felipe Massa conseguiu duas ultrapassagens em relargado. Gente, há anos eu não via uma. O cara conseguiu duas na mesma corrida. Reginaldo Leme, que momento. E não ultrapassou qualquer um, né? Ultrapassou pilotos competitivos, né? Pilotos que estavam lutando pelo pódio. Agora está ele em terceiro lugar. E o Stroll está em quarto, né? Aí o Maurício Arrivabene não deve estar nada feliz por conta do seu segundo carro, com o Kimi Raikkonen. Da mesma forma, a Mercedes, embora o Bottas esteja na pista. O Alonso agora vai falar. I think ideally will be red flag. It's true, there is debris everywhere. Olha só. It's too fast this circuit. This risk around. Red flag. O Alonso falando que, ó, duas coisas que eu quero falar. O Alonso tá aqui, a suspensão do Pérez aí amassada por conta do toque do ponto, teve que abandonar. Amassada. Entortou, né? Amassar. Mas enfim, o Alonso pedindo para que dê bandeira vermelha
ou seja, que pare a prova para poder limpar a pista direito. Então, é muito perigoso nessa pista de rua, com essas velocidades tão altas, esse perigo de pedaços de carro na pista que podem furar o pneu, como aconteceu com o Raikkonen. Então, ele acha melhor parar a corrida para limpar direito. E outra coisa, a Ferrari, Luiz, quando eu entendi, é o último rádio, estava falando que o Raikkonen ainda vai voltar para a prova, que eles vão tentar recuperar o carro. Atenderam o Alonso. Olha lá, ó, bandeira vermelha. Bandeira vermelha, corrida está interrompida, os carros voltam para o pit lane e pelo regulamento a gente vai ter uma largada parada de novo agora, né? Isso é um fato novo, hein? É muito legal se estiver de pé, né? Vamos ver, porque de repente a direção de prova pode entender. São detritos espalhados pela pista quase inteira. A gente vai mostrar agora para você o que tem de detrito. Aí, o toque dos dois carros da Força Índia. E pedaço de carro para todo lado. É gente batendo para lá, é gente batendo com o carro de segurança na pista. Gente não, né? Líder e vice-líder do campeonato. Olha o que tem de detrito. E por isso, a gente tem bandeira vermelha. Corrida interrompida no Grande Prêmio do Azerbaijão. Aconteceu de tudo até essa 22ª volta do Grande Prêmio do Azerbaijão, a 8ª etapa do Mundial de Fórmula 1. Fórmula 1 na Globo, emoção na pista. Novos motores Renault, tecnologia das pistas para as ruas. Os carros estão voltando, portanto, para o pit lane. Gente, a temporada de Fórmula 1 chegará ao Brasil em novembro. Grande Prêmio do Brasil. No dia 12 de novembro, dias 10, 11 e 12 de novembro, os ingressos estão à venda. Vale a pena participar da grande festa da velocidade no Brasil. Os carros, portanto, no pit lane, a gente viu de passagem mais uma vez o Charles Whiting. Acho que nem ele esperava que ia trabalhar tanto nesse fim de semana. E o Vettel já está paradinho aí, não, por enquanto não tivemos um sintoma agora. Ou vamos ter, ia exatamente dizer isso. Muito obrigado, diretor de TV. Vamos ver aí a asa, tinha que ter mostrado um pouquinho mais. Mostra um pouquinho mais a asa pra gente ver se aquela batida. Bater na traseira, hein, ô Vettel. Bater na traseira de quem tá na frente. Aí, Luciano, detecta o que pra gente aí, Luciano? Aqui o chamado ali. Wind plate, ali a asa. Isso, do lado esquerdo. Lado esquerdo, agora ali, ó. Embaixo dos créditos, ali, olha lá. Exato. Ali, ó, você pode ver que tá, tá com sinais do toque que recebeu, tá aí o Hamilton já fora do carro. Ele está indo, inclusive, ver, porque também ele recebeu aquele toque, né? Por mais que foi de leve, ele recebeu o toque do Vettel. Será que vai ter encontro dos ele dois? Ele está limpando, né, o carro, ó. Isso aí tudo, às vezes, pedaço de carro. Ele vai checar lá ali. Agora, vai checar lá a batida da traseira. E a Mercedes também checa. Olha lá, será que o Vettel vai tirar satisfação? Na verdade, sabe o que foi aquilo ali? O Hamilton recebeu aquele presta atenção para aumentar a distância para o carro de segurança na relargada. E ele deu uma freada na saída de curva sem o cuidado, achando que estava todo mundo mais ligado. E o Vettel foi pego de surpresa, quer dizer, não teve maldade nenhuma, mas foi um pouco de vacilo dos dois. Um que freou forte demais, outro que não estava tão atento. Isso acontece, tá, Luizinho, em corrida, geralmente. Olha lá, ó. Olha lá o replay. Isso, olha lá. Rapaz. Mas aí pode ser, será que esses pedaços estavam já ali? Olha lá, olha. Mas... E depois a fechada foi mais impressionante. Que isso, Sebastian Vettel, você é tetracampeão mundial. Primeiro toque, e o Luciano... Ih, ó, não teve nem... O rádio não deu nem pra botar. Você vê o que é cabeça quente. Oh. Eu acho que não, se não vai ter punição, hein, gente? Felipe Massa é terceiro. Não sei não se não vai ter punição, hein? O Vettel, vamos lá. Ele extremamente talentoso, tetracampeão mundial. Não dá pra desmerecer o que ele tem de bom. Mas uma coisa ele tem que não ajuda ele. Ele é muito cabeça quente. Ele sempre acha que estão fazendo algo contra ele. Que é isso, Luciano? Cara aí. Então, eu vou falar. Aí, na hora que o Lewis freou, justamente para dar espaço para o carro de segurança, e o Vettel desatento acabou batendo, foi vacilo dos dois, repito, os dois vacilaram. Mas é importante destacar que foi pedido ao Hamilton. Não, sim, mas tem um momento certo de fazer ali, não era, na saída de curva não é o melhor momento. Então, assim, os dois vacilaram, tá? Mas aí o Vettel já inflamado, imagina, o Hamilton fez um brake test em mim, que é o chamado o teste de freio ali, de propósito.
achando que o Vettel, que o Hamilton fez algo de errado. Não foi nada de errado. E é exaltado, vai ao lado e joga o carro para cima. Quer dizer, e, não faz sentido, entendeu? Não aconteceu nada disso. Foi só uma, algo de corrida. Quer dizer, até merece punição. Eu acho que aqueles pedacinhos não são dos... Eu acho que não também. Eles já estavam ali. É. Né? Vou te falar, se alguém merece punição nesse caso, é o Vettel por jogar o carro para cima do Hamilton. Porque numa dessa, pode furar o pneu do Hamilton, pode estragar o carro do Hamilton. Isso não se faz. Aquilo do a manobra do Hamilton pode ter sido um vacilo, mas a do Vettel foi proposital. Isso acho que merecia uma punição. É, uma coisa é o erro na pista, né? Como é esse? Exatamente, não era lugar para o Hamilton diminuir tão drasticamente a velocidade. Outra é você, uma atitude intencional, que foi essa do Vettel. Mais uma vez, a gente está vendo, momentos antes da relargada, o toque. É, rapaz. É da asa mesmo ali, viu? Acho que é do spoiler do Vettel. Foi sim, foi sim. Olha, porque, ó, eu tô olhando na pista tá limpa, realmente é do spoiler do Vettel. Foi sim. A gente já viu briga de tapa, mas assim eu não me lembro, ainda mais dois super campeões da Fórmula 1, né? Um tetra e um tri, e dois que estão liderando o campeonato. A briga do ano, né? A briga do ano. A briga do ano até então na pista, mas na pista, se digo assim, na velocidade, na freada, na curva. Não, mas nessa circunstância. Mas é uma atitude antidesportiva clara do Vettel. Sim, claro. Tenho certeza que passa 3 segundos, o Vettel mesmo fala, vixe, né? Não é o tipo de piloto que ele é de fazer esse tipo de manobra, mas essa reação que ele tem de imediato é ruim. Ele sempre acha que tem alguém fazendo algo contra ele. Quantas vezes a gente vai reclamar até do próprio Massa... em situações diferentes, quer dizer, ele é muito inflamado na reação. Passa um tempinho e ele vê que não é a coisa certa a ser feita, e obviamente aí no toque pode ter danificado, tá aí o Stroll, que tá em quarto, né? Que veio de pontos no Canadá e agora tá em quarto. Mas pode ter danificado também o carro do Hamilton ali, o difusor, uma parte muito importante do carro pode ter algum problema devido ao toque. Outra coisa que eu estava pensando aqui, Luiz, esse regulamento de bandeira vermelha é sempre um pouco confuso. Eu já li o regulamento diversas vezes, mas difícil de entender. Eu sempre acho que nesse momento o mais correto é os carros ficarem em parque fechado, ou seja, ninguém pode pôr a mão no carro. Mas a gente já viu em situações como essa de poderem trocar pneus, como em Mônaco aquela vez e tal, que pegou a gente de surpresa. Então, assim, se você pode trocar pneu, por que não trocar a asa também? Essa é a minha dúvida, Luciano, porque eles estão mexendo na asa do carro do Vettel. Não trocaram, porque aquilo não é... Tem que trocar o bico inteiro, né? Não trocaram, mas estão mexendo, então. Alinhando, pelo menos. Alinhando. Há uma diferença entre trocar e limpar, por exemplo, tirar um pedacinho que está pendurado, né, Reginaldo? No que você vai limpar, você desamassa. A linha. Gente, a gente está vendo aí o Sérgio Pérez. Estou aqui tentando identificar exatamente o que vai. A imagem do. Realmente o Vettel. A atitude antidesportiva do Vettel é absolutamente indiscutível. E aí depois o Hamilton checando. E aí o Vettel, enfim. Depois desse toque. Lembrando, o Vettel bateu na traseira do Hamilton com o carro de segurança. E depois o Vettel ficou inconformado. Foi lado a lado. Até o Arrivabene está falando com ele agora aí. E deu uma espécie de fechada de trânsito. Vamos fazer o seguinte, enquanto nós temos imagens aí para você, vamos conhecer um pouco mais da pista da cidade de Baku. Uma produção feita do Sinal Verde, do nosso Reginaldo Leme, do Rafa Lopes, todo o time. E a gente vai conhecer um pouco mais dessa pista que está nos proporcionando a melhor corrida do ano. Vamos lá. A ex-República Soviética recebe a Fórmula 1 apenas pela segunda vez. O circuito é muito bem desenhado, unindo ruas e avenidas da Cidade Velha, patrimônio cultural da humanidade, ao setor dominado pela modernidade, com sua arquitetura vanguardista. Daí a composição heterogênea, desde as curvas impressionantemente apertadas, como a subida do castelo, até a espaçosa reta de 1,5 km, atualmente a mais longa da Fórmula 1. Há trechos que favorecem a Ferrari, outros que favorecem a Mercedes. A velocidade máxima chega a impressionantes 370 km por hora,
Aí o freio não pode falhar. Nos trechos mais apertados, quem não pode falhar é o piloto. O traçado de 6 quilômetros, o segundo maior da temporada, não perdoa erros. No ano passado, a Mercedes não tinha concorrência e o GP foi amplamente dominado por Nico Rosberg. O alemão liderou de ponta a ponta, fez a melhor volta da corrida e venceu. Nico Rosberg, mais uma vitória da Mercedes. Mesmo assim, a Ferrari, que não tinha o bom carro que tem este ano, conseguiu ir ao pódio. Um ótimo segundo lugar de Sebastian Vettel. Já para Lewis Hamilton, deu tudo errado. Ele bateu no treino de classificação, largou em décimo e chegou apenas em quinto. Muito bem, meus amigos. Valeu, Reginaldo. Bom, a gente acabou de ter a seguinte informação na tela, que a gente vai botar agora para você. É aí o Nico Hülkenberg da Renault. O incidente envolvendo Vettel e Hamilton está sob investigação. Aquela batida que do Hamilton na traseira do Vettel na traseira do Hamilton. Aí Alan Prost. Esse é o Stoffel Vandoorne da McLaren. Ou seja, os dois da frente estão sob investigação e o Felipe Massa está em terceiro. Obra de duas ultrapassagens em relargadas, fato raríssimo na Fórmula 1, que a gente vai botar para você de novo. O impressionante Felipe Massa, primeiro na relargada, olha, ele ganha a posição do Ocon. Incrível, uma manobra maravilhosa do Felipe Massa, conseguindo uma ultrapassagem. E do Raikkonen também, né? Nas duas posições deixou para trás o Ocon e o Raikkonen. E depois outra relargada e mais uma vez o Massa que está à direita ali. Ele por pouco não passou o Vettel. Ele passa o Sérgio Pérez, que é o carro cor-de-rosa. Depois os dois carros da Força Índia se tocam. Mas ele já tinha feito a ultrapassagem. Mérito absoluto do Felipe Massa, que no braço, no talento, na experiência. Bom, os carros se tocam. Ele consegue realmente fazer ultrapassagens sensacionais. O único carro na pista nesse momento é esse aí que faz a aspiração dos detritos na pista de Baku, no Azerbaijão. Corrida até aqui sensacional. Fala, Reginaldo. É, Luiz, e sensacional deve ser o que o Massa está sentindo, né? O piloto fica entusiasmado com a corrida dele, ele está voltando a ser exatamente, ele nunca deixou de ser o grande piloto que é, mas ele está voltando a ter na mão uma possibilidade de lutar por um pódio, ou quem sabe até uma vitória, coisa que ele tinha na época da Ferrari. Lógico que em condições normais, para superar o Hamilton, seria muito difícil, mas você vê que ele está na briga com o Vettel. E outra, na minha opinião, o Vettel vai... pode sim receber uma punição, no mínimo um chamado drive-thru. Isso seria o normal. A não ser que a direção de prova, aquela história, não quero interferir na briga pelo campeonato, mas que seria errado. Uma coisa legal dessa posição do Felipe, que eu acho que fazer muito bem para ele, tomara que ele consiga, né, ir até o final. 11:15 é a relargada. 11:15 é a relargada. Que o Felipe consiga até o final aí brigar por esse pódio. É até o seguinte, até o momento que ele vive, até você vê a mudança, nem dentro da pista, mas a mudança, são 10 minutos para o reinício da prova, né? Isso mesmo, 11:05, daqui 10 minutos a gente tem o reinício. Então, aí e o Felipe, Luiz, eu nem digo dentro da pista é o Felipe Massa que a gente conhece, mas fora da pista começa a mudar a atitude de um jeito, tá aí a Mercedes arrumando... A Mercedes tá desesperada ali arrumando atrás. Arrumando aquela pancada que o Hamilton recebeu. A incrível batida entre os dois, né? Aí, incrível. A gente vai ver de novo, provavelmente, porque é impressionante. Charlie, can you not see that the safety car is actually dangerous? If we put this, just make us all go slow... É a sequência daquela conversa, Luciano. Né, o Hamilton dizendo que achava o safety lento. Isso. Depois ele vai receber a orientação da equipe, que ele tem que manter uma distância maior, enfim. É uma sequência, né? Sim. Vamos lá então. Então eu falo do Felipe. Ele tá arriscando, ele tá chegando perto da Ferrari. Do Felipe, fora do carro, ele tem feito. Que luneta, hein? Fala. Fala, Luciano. Ele tem feito uma mudança que é, por exemplo, ficar elogiando até demais, protegendo demais o seu companheiro de equipe, o Stroll, que é pra piloto que não tá mais com. É o Vettel, lá. Ele olhando pro Vettel. Uhum. Opa, o daqui. Aí, Felipe Massa, parabéns, aí, Felipe. Corrida até aqui de tirar o fôlego, de altíssimo nível. Tá ali absolutamente concentrado. E olha, depois vocês vão me responder sobre punições. Porque se os dois forem punidos,
o Felipe pode ser líder da corrida. Não, se os dois forem punidos. Eu quero saber a opinião de vocês sobre a punição. Eu preciso saber o que vocês acham. Você pode ser um Dennis Sullivan, que é o comissário convidado a qualquer momento, Luciano. Você viveu nesse negócio há muitos anos. Né? Ah, olha, Luiz, nós não vamos deixar, né? Tem que pedir pra gente primeiro. Deixa eu só completar o que eu tava falando do Massa, tá? Ele tem mudado a atitude dele em relação à competição de elogiar demais o Stroll, de proteger demais o Stroll. Quando o piloto está nessa pegada, já está deixando um pouco de lado o lado competitivo dele, que na Fórmula 1, vamos lembrar, é um ambiente extremamente competitivo, cada um na sua, um egoísmo danado que você não quer saber mais de ninguém. Então, você está perdendo talvez aquele lado que faz você ter faca nos dentes, sangue nos olhos. E esse agora resultado, hoje ele está tendo. Esse resultado ajuda o piloto a relembrar o piloto que ele é, os resultados que ele já teve, como ele pode ainda ser competitivo. Então, tomara, tá? Tomara até que o Luiz tenha mais razão do que eu. Quem vai julgar são vocês. Tá bom? Então preparem a opinião, porque o Guilherme está chamando, porque na sequência eu quero ouvi-lo sobre. Eu queria só repetir. Eu queria ratificar o que eu disse. Que o Vettel merece punição, não tem dúvida nenhuma. Se os comissários não querem ter influência no andar do campeonato, podem até punir os dois. Por isso que eu quero ouvi-los. Fala, Guilherme! Luiz, para vocês terem uma ideia melhor dessa mudança de postura do Massa que o Luciano Burti acabou de falar. Luiz, só para vocês terem uma ideia dessa mudança de postura que o Luciano Burti acabou de falar. Do Massa, aqui no Azerbaijão, apenas a segunda corrida, se essa era uma pista ainda difícil para todos os pilotos. A resposta dele foi seca e direta para mim. Ele falou, não, para mim não é difícil, difícil é para o Stroll que nunca correu aqui. Para mim não, para ele está sendo bem difícil. Perfeito, Guilherme, perfeito. A gente está de novo com o lance mais polêmico da corrida. Não foi o lance mais forte da corrida, mas envolve líder e vice-líder do campeonato. O vice-líder do campeonato, líder da prova, está ali atrás do carro de segurança, reclamou que o carro de segurança estava lento, aí ele tenta ditar o ritmo e acontece isso tudo. O Vettel bate na traseira do Hamilton, fica bravo e olha só, rapaz, olha lá, com a chave para tentar consertar o estrago que a Ferrari fez na traseira do Hamilton. E a gente viu, Luiz, que a Ferrari arrumou a asa do Vettel, né? Se trocaram, se arrumaram. Mas a asa do Vettel voltou ao normal, então usar a bandeira vermelha, aquilo que eu falei sobre o regulamento, tá em ordem a asa dianteira do Vettel. E acho que era uma chave inglesa ali, se eu errei no nome da ferramenta, você que tem aquele... Todo mundo gosta de ter, homem principalmente, gosta de ter aquele cantinho com as ferramentas, aquela mesa para mexer, quer consertar tudo e tal. O cara pegou a chave inglesa no carro de Fórmula 1, é assim que funciona. Luciano Burti, Reginaldo Leme. Cabe punição então, para um, para as dois ou para nenhum dos dois? O Reginaldo já deu a opinião dele. Eu acho que se alguém merece punição, é esse que passou agora há pouco aí, o Vettel. O que o Hamilton fez, ele pode ser chamado a atenção. Não acho que foi nada proposital nem grave. Faz parte de corrida, você acelerar, desacelerar. Quem vem atrás tem que ter mais atenção. Mas do Vettel foi deliberado. Do Vettel foi intencional de jogar o carro para cima. Então, eu acho que merecia uma punição, sim. E existe no código previsão também para quem freia em momento que deixa, proporcionando uma atitude para quem está atrás, chamando de desavisado. O termo é esse no código esportivo. Então, poderia também merecer a punição o Hamilton. Isso no caso dos comissários se eles quiserem avaliar uma de forma a não interferir no regulamento. Olha ali, Reginaldo, a asa da Ferrari, o spoiler foi totalmente trocado mesmo. Foi trocado. Tá, foi totalmente trocado. A gente que lembrou eu acho aqui errado, tá, Luiz? Na questão, a história. Olha só que legal, agora uma imagem dividida com as câmeras do Vettel e do Hamilton. O Hamilton está à direita, e aí o Vettel vai, o Hamilton realmente tinha deixado mais lento, claro, ia ter a relargada, ele estava tentando ditar um ritmo. E depois a atitude antidesportiva do Vettel, aí é indiscutível, que é uma atitude antidesportiva, resta saber se esse... No futebol, será que seria uma cotovelada? Acho que não cegaria tanto, um pouco menos, né? Pouco menos. Mas, ó, vou te falar, você tem razão, tá? Uma cotovelada, sabe por quê? Uma cotovelada, posso quebrar um dente. Aqui ele podia furar um pneu, quebrar a asa, podia, num toquezinho desse, acontecer alguma coisa que levasse o Hamilton a abandonar a corrida. Se é uma cotovelada, cotovelada é cartão vermelho no futebol, né? Pois é. Ou seja,
Charles White e os comissários, entre eles o Danny Sullivan, campeão das 500 milhas de Indianápolis, etc e tal. É, olha, em 3 minutos nós teremos, olha, o conjunto, o grupo Black Eyed Peas presente aí. A gente tem sempre celebridades na Fórmula 1. É, Black Eyed Peas. Deixa eu ver o que tá legal ali de adereço pro Reginaldo ali. Aquele anel de roqueiro vai bem no Reginaldo. É, anel de roqueiro, Reginaldo. Não? Não. O colar da paz. Ah, o colar da paz é legal. Isso aí eu tô nessa também. Gente, o duelo que vale a liderança do Brasileirão. O Esporte Espetacular traz uma reportagem especial sobre o jogão entre Grêmio e Corinthians. E na série Árbitros, como é a vida de um juiz que apita na várzea? Um grande teste de coragem. E a reportagem emocionante do centroavante Roger do Botafogo e sua filha Júlia, que encantou o Brasil essa semana. E ó, Luiz. The rest of the group will have left the end of the pit lane and you'll rejoin the back of the group, but you will have gained one lap, obviously, on where you are at the moment. Não só arrumaram o carro do Vettel, né, a asa do Vettel, como estão arrumando aí tanto o carro do Pérez quanto do Raikkonen, e os dois vão voltar para a prova. Tá vendo? Liberou tudo. Errado mesmo, errado. Muito bem, tá claro, a partir de agora, o Raikkonen vai voltar, eles mexeram no carro, olha só o aplauso da torcida da Ferrari. Bom, pode mexer no carro, vai voltar, vai largar no fim aí, né? No caso do Raikkonen. No fim, não. Eles estão tentando recolocá-lo na posição que ele estava. O Raikkonen vai voltar para a sua posição de pista naquele momento, o Raikkonen. É, bom, posição não sei para onde ele... Ah, não, ele vai se posicionar para largar de boxe. Ele vai se posicionar para largar depois de todo mundo. Ele vai largar do fim da saída do boxe, evidentemente, né? Lembra que em bandeira vermelha o que vale é o resultado da volta anterior. Mas eu acho que já a volta anterior o Raikkonen já estava no boxe. Então, ele tem que voltar lá para a posição que ele estava uma volta antes da bandeirada. Pista limpa. Vamos ter já o recomeço da prova. Lembrando sempre que ela não pode exceder as 2 horas. A gente tem 49 minutos de prova até aqui. Temos mais 1 hora e 11 minutos para que a prova seja completada no Azerbaijão. Detritos na pista. É, isso tem sido o grande problema até aqui. Porque no mais os toques são absolutamente de corrida. E que deixam a corrida mais espetacular. Os detritos... A gente, o perigo dos detritos. Quer dar uma olhada como é? Olha só, a gente vai mostrar pra você. E o Raikkonen vai pra pista. Felipe Massa, rapaz, olha lá. Massa tá dando uma relaxada. Onde tem uma avaria no carro, mais embaixo, inclusive, aqui também, ó. Uma coisa bateu ali, né? E esse negócio de bater no Felipe, é bom a gente nem lembrar, Hungria, né? 2009, quando aquela mola do Brown, do Rubens Barrichello, explodiu no capacete do Felipe Massa, quase nos tirou a vida do Felipe Massa. Bom, os carros estão posicionados, o Pérez também vai voltar para a corrida. Ele e o Raikkonen no fim do pelotão, evidentemente, né? Mas eles conseguiram mexer nesse período e o que é legal, é mais carro na pista, mais carro para ter confusão. Regina. E mais ainda, foi permitido a eles entrar na pista, dar uma volta para entrar no final do grid, né? No final da fila. Então, com isso ainda... Ainda dá uma aquecidinha no pneu, mais do que os outros. E lembra que pode trocar também pneus, ou seja, estava todo mundo de pneu macio, pode ver que agora já estão de super macio, que dá para ir até o final da prova nessa pista, então é uma nova corrida aí. É uma nova corrida, com Hamilton, digamos, na pole position, sim. Com Vettel em segundo, Felipe Massa em terceiro. Felipe em terceiro, fez manobras espetaculares até aqui. O brasileiro Felipe Massa, inclusive, 3 posições conquistadas em 2 relargadas. Fato absolutamente, raro na Fórmula 1. A surpresa mesmo, você vê entre os primeiros colocados, você vê que a Renault do Hülkenberg é sexto. Arrasta em 2 carros, o Magnussen em 7º e o Grosjean em 10º. E o Alonso em 8º. Bom, os carros têm que seguir o carro de segurança, sem, claro, ultrapassagem. Os 3 primeiros, os líderes do campeonato e o Felipe Massa. E já nós vamos ter, então, a relargada. Vamos ver se... Vettel, por favor, não vai bater na traseira do Hamilton de novo, hein? E nem da fechadinha no Hamilton de novo, hein? Mas o que pode acontecer entre os dois? O que pode acontecer entre os dois? Massa, todo cuidado. Eles estão disputando o título e podem se enroscar a qualquer momento.
Amanhã, depois de A Força do Querer, tem a Super Série. Os dias eram assim. Fala, Felipe. Oh, my God. I think I have a problem with the car. The car is shaking. Maybe not. Eita. Felipe falando que tem algum problema no carro, mas eu não entendi se algum problema é aí, ó. Problema de abandonar ou se são apenas os pneus que não estão aquecidos? Ele falou alguma coisa de pneus que eu não consegui entender. Então, ele citou os pneus, mas é, causando apreensão na gente aqui, né? Mas assim, o que eu escutei, que eu entendi foi, eu tenho um problema com o carro. Isso eu escutei. Ó, de novo aí, ó. De novo? Vai pedir desculpa, Sebastião? Que a largada, Luiz, vai ser com safety car. Vai ser então. Com safety car, é. Vai ser uma relargada, né? Vai ser uma relargada. Lembrando que na relargada no Azerbaijão, por conta da longa reta, a partir do ponto de cronometragem, quando a corrida fica sob bandeira verde, são para lá de 700 metros. Então é possível a ultrapassagem. Já tivemos o Massa mostrando isso duas vezes, nas duas relargadas. Aí o comparativo dos dois. O Felipe Massa está logo atrás deles ali, deu um depoimento pelo rádio há pouco. E agora nós vamos ter a relargada. Vamos lá, simbora! Valendo o Grande Prêmio do Azerbaijão. Olha, Stroll e Massa. O Stroll e o Massa. E também o Ricardo. Stroll e Massa, expectativa. Vamos ver na freada agora. Os dois carros da Williams lado a lado. O Stroll passou o Felipe. O Stroll passou o Massa. E a RBR também, da mesma forma. O Stroll passou o Felipe Massa. O Massa que disse no rádio que tinha um problema, a gente não conseguiu detectar qual. E agora também o Ricardo foi passando eles. O Massa tem problemas, disse no rádio. Não ficou claro pelo rádio qual seria o problema. Ele perde a posição para o Stroll e para o Ricardo. Uma pena, porque a corrida era sensacional do Felipe até aqui. Depois da parada, rola algo no carro que... De repente, daqui a pouco, a gente vai ter uma comunicação aí que vai nos esclarecer. Hamilton mantém a ponta, traz o Vettel e impressionante... Oh, o Massa está atrás, o Stroll já abriu um pouquinho. Aí a gente está vendo a manobra do Ricardo, que ganhou a posição. Tem uma vibração estranha ali, ganhou duas posições. Eu não sei, enfim, o Ricardo vai falar no rádio agora aí, mas manobra linda do Ricardo. Bela manobra do Ricardo, né? Porque ele veio passando, veio com o embalo, mas escolheu lá dentro, conseguiu passar, principalmente o Stroll. O Felipe, vamos ver, pode ser um problema só de os pneus mais frios do carro não ter rendimento. Vamos ver se ele consegue recuperar conforme, né, dá uma volta, duas, mas ele tá ficando para trás, Luiz. É uma pena, ele tá realmente ficando para trás. A gente já tem ali o Stroll passou ele abrindo um pouquinho. E o Hülkenberg está muito próximo do Felipe também, pode tentar aí, ó. Hülkenberg em cima do Massa, pode tentar ultrapassar já a qualquer momento, porque o Massa está mais lento. Ficou claro isso. Uma pena, aquele rádio jogou um balde de água fria nas possibilidades do Massa. Hülkenberg, olha como vibra o carro do Felipe. Problema de suspensão, Luiz. O carro dele trepida demais. Você vê que não faz a leitura exata dos bancos na pista. Olha lá, ó. Eita. Ih, rapaz, e o Hülkenberg bobeou a Haas feio e foi passando por eles. O Magnussen fez uma manobra espetacular e passou por eles. Sensacional, Magnussen. A corrida tá demais, meus amigos. Uma pena a história do Felipe, que talento o Alonso passou agora. Uma pena, porque o carro vinha bem, o Felipe tava um dia iluminado, tava brigando diretamente pelo pódio. Mas a corrida é de tirar o fôlego, é daquelas corridas que a gente não se esquece, que a gente fala sobre ela durante anos. Fala, Luciano! Não, é uma pena realmente, Felipe, mas tá aí, ó, Alonso em sétimo. Essa corrida eu vou te falar, tem muita coisa pra acontecer ainda. Ah, é, o que o Felipe tá falando aqui deu pra ver já. Opa, ó, o Hülkenberg bateu, Luiz. E a roda já era e o Hülkenberg vai para a área de escape. Ainda bem que aí não vai ter que parar a corrida. Estava em quinto. Ele já foi sair, rapaz. Ele passou ali atrás. Tem um guindaste. Tem que tomar cuidado. Foi passando por ali, driblou. Mas fez a coisa certa para não atrapalhar a corrida. Porque é uma área de escape importante. Exato. E o Massa, tá aí o Massa perdendo mais posições. Falou aquilo que a gente viu. O carro tá balançando tremendo. É problema no amortecedor traseiro. O Sainz que passou o Massa e agora é o Grosjean que está logo atrás dele ali.
Ali o Grosjean, já vai passar também. O Felipe completa, Luciano. A equipe falou que é problema no amortecedor traseiro, quer dizer, uma judiação, né? Porque tinha tudo para brigar por esse pódio. Bom, os lances que o Felipe protagonizou na corrida não serão esquecidos. Uma pena, porque a gente ainda vai ter a divulgação do ocorrido entre Hamilton e Vettel, e o Massa estava em terceiro, logo atrás deles, antes da relargada. Fórmula 1 na Globo, emoção na pista. Novo close-up, Fresh Attraction. Refrescância como nunca sentiu. E nessa aí, Luiz, quem tava praticamente fora da corrida, tá aí o Massa entrando pro box, não tem o que fazer. Mas quem tava praticamente fora da corrida e tá, já tá nos pontos de volta é o Bottas, em décimo. Tá aí o Felipe, ó. Infelizmente, hein? Infelizmente, realmente. Sem contar, Luciano, o Ricardo, que fez três terceiros lugares nas últimas três corridas e tá em terceiro de novo. E a equipe já explicando pro Felipe que, ó, vai ter que abandonar. Olha lá, tão... já era. Ela, o gesto do já era. Vai bater no cinto aí, Felipe. Gente, a corrida continua sensacional. Olha a repetição da ultrapassagem que fez o Kevin Magnussen em cima do Massa e do Hülkenberg. O Hülkenberg, ele não se preocupou com o retrovisor. Quando ele olhou, o Magnussen estava passando com o seu bólido. E naquela freada ali, é 300 e tal por hora. E aí que o Hülkenberg vai bater. Aí, bateu. Isso pegou muito a zebra, agrediu muito a zebra e tocou. Hülkenberg, quem diria, depois daquela temporada passada, só de acertos. What's the damage, Nico? What's the damage? Front wing. Foi aquele erro, excelente piloto Hülkenberg, mas aquele erro bobo, né? Que você, olha lá, ó. A reação do Alan Prost. Ele virou, tava em quinto, né? Excelente resultado pra equipe, que, enfim, olha aí. Sete é o Raikkonen e 11 é o Pérez. É o Pérez. Não lembro de acidente entre os dois. Ah, foi realmente, foram os dois carros que tinham abandonado e que voltaram para a prova, então aí os dois, acabou de mostrar. Ou seja, em tese teria que trabalhar no pit lane e não na garagem? Não sei. Vamos ver a definição que virá, né? Pode ser. Pascoal Wehrlein agora conversando aí com o time. E hoje, depois do futebol, a corrida entre astros e estrelas por uma vaga na final do Show dos Famosos. No Domingão do Faustão. Grande Fausto. Fausto Silva apaixonado por velocidade. Tá ligado na gente. Grande Fausto. Preparando o seu programa. Uma pena, Faustão. Felipe Massa fez uma corrida até a terceira relargada espetacular. Agradecendo, inclusive, o público ali. Ele vai passar, vai lá conversar com a equipe no muro. Uma pena pro Felipe. Uma pena, uma corrida sensacional do Felipe até então. Com possibilidade forte de pódio pelo desempenho do carro, ele passou a ser favorito a pódio nessa altura, né? E uma pena que tenha um problema na suspensão traseira, tirado o Felipe Massa da corrida. Perdão, Reginaldo, vamos lá. Melhor corrida dele no ano, nos últimos anos. Fórmula 1 na Globo, emoção na pista. Santander, financie seu carro na hora, pelo celular. E daqui a pouco, no Esporte Espetacular, o duelo que vale a liderança do Brasileirão. Uma reportagem especial sobre o jogão entre Grêmio e Corinthians. E tem a reportagem emocionante entre o centroavante Roger e a filhinha Júlia. É daqui a pouco no Esporte Espetacular. E domingo que vem, quando você vai de carona aí com o Lewis Hamilton, tem a prova mais importante do automobilismo brasileiro. É a Corrida do Milhão ao vivo no Esporte Espetacular. Tem novidade, hein? Você vai poder ajudar o seu piloto preferido. Vá no novo site da Stock Car e vote no piloto que você quer que tenha um botão a mais de ultrapassagem que os outros. Os seis mais votados terão essa potência extra para brigar por R$1 milhão. É o Fan Push. Ô, Luiz, e agora... você que decide, viu? Vá lá, vote. Está aberta a votação. Fala, Regi. Agora há pouco teve uma fala aí do Wehrlein pedindo para a equipe que ele queria ultrapassar o Ericsson, e a equipe falou, se você puder, passa na pista. Esse foi o tema dessa semana toda, porque inclusive com o que determinou a demissão da Monisha Kaltenborn, que era chefe da equipe Sauber há mais de 10 anos, porque ela não queria favorecer o Ericsson
que é que tem o patrocinador da equipe. Não queria. Gozado que quando tinha lá o Felipe Nasser, ela favorecia o Ericsson. Né? Então, ela não quis, ela se recusou agora e foi demitida da equipe. E foi a primeira mulher a assumir o comando geral de uma equipe de Fórmula 1, a Monisha Kaltenbach. Luiz. Hamilton, Vettel, Ricardo. Os três primeiros. Diga, Guilherme. Frédéric Vasseur, que era dirigente da Renault no ano passado, é o nome mais forte para assumir o comando da Sauber a partir de agora. Lewis Hamilton segue na frente, abrindo 2.6 de vantagem para o Sebastian Vettel. É, são dois pontos de utilização. Então não tem problema aqui, Luiz. O protetor de cabeça dele está solto na reta, quando tem a pressão do vento que vem por baixo, está levantando. Se isso escapar... É um risco de uma batida pode muito grande. Pode danificar o carro e... Não, isso pode... Olha lá, tá solto. Isso pode... Não, pode significar o seguinte. Pode aparecer uma bandeira com o número dele para ele ser obrigado a mexer. Bandeira preta, não tem dúvida. Não digo nem preta, mas ele tem que voltar para o box. Aquela é preta branca, com o número, preta, né? Preta com branco, né? Desculpa. Para ele entrar no box para... Preta com círculo laranja para ele voltar para o box, porque esse é um item de muito importante de proteção. Ele não pode andar, é quase igual, vamos exagerar um pouco, andar sem capacete. Vamos ver o que acontece aí. Vamos ver o que acontece aí. Vamos ver, olha, tudo que tem de possível acontecer numa corrida está acontecendo. E agora, o protetor do Hamilton, faz aquilo que a gente faz naquela TV de tubo. Sabe, Reginaldo? Deita um soco ali numa reta dessa aí para ver se ele se encaixa. Porque o cara tá liderando a prova, ele tá a 12 pontos de desvantagem na luta pelo título. O ano passado ele perdeu o campeonato exatamente aí. Fala, Hamilton! Looks like headrest is just a little bit loose at the back. Just see if you can pull it into position on the straight. A equipe falou justamente do protetor de aí, olha lá. Para o Hamilton tentar colocar de volta. Você viu que ele acabou? É, fazer aquilo também. Acabou de empurrar para baixo. Aí. Mas é difícil. Sabe o que eu faria, Luiz? Eu não tentaria colocar. Olha lá, ele tentou. Eu só seguraria, se fosse ele, para evitar de voar na reta. Ó. Eu colocaria a mão para só segurar, tá? Não para colocar de volta. Ele não vai conseguir colocar porque tá solto. Não mas sei, apoia rapaz. Ali, ó. Olha lá, só apoia. Isso. Isso, ó. Apoia. Segura, apoia. Exatamente. Oitava marcha. Olha que imagem espetacular, meus amigos. Oitava marcha, 360 por hora. É isso que ele tem que fazer. Isso é Lewis Hamilton. Isso é automobilismo, é velocidade. Ele só pode tirar a mão direita. Para frear. Não, então, porque não vai subir marcha, né? Ele já estava em oitava. Se fosse para descer marcha com a mão esquerda. Então, mas é... E tem outra reta já, ele vai ter, fazer a mesma na coisa. Na reta, ele vai ter que passar a corrida inteira agora fazendo isso, segurando para evitar que voe. Porque se voar, vai voar em alta velocidade. E olha, o Vettel, você está vendo aí os setores... O Vettel não conseguiu diminuir na volta, porque no setor 2 o Hamilton foi 290 milésimos mais rápido. O protetor já está, um outro já está aí, mas aí compromete totalmente a vitória do Hamilton. O Toto Wolff botou os dedos na tomada e o cabelo ficou daquele jeito lá que você viu, né? É desespero, porque, gente, você imagina para o diretor de uma equipe numa corrida dessa, né, Reginaldo? O que está passando na cabeça deles, né? Não, acho que não Luiz. Precisou nem o dedo na tomada, ele já está a 220, né? Verdade. Fala, Hamilton! Looks like it can't go anywhere, Lewis. So, yeah, just keep doing what you're doing. If this thing comes off, what's happening? We're just having a look at it at the moment. Tranquilidade do... A equipe, mas é proposital, a equipe tá tentando tranquilizar ele, porque o Hamilton perguntou, se voar isso aqui, o que vai acontecer? A equipe falou, a gente está dando uma olhada. A gente já sabe que se voar, se vai voar ter que já ir pra boxe. Luiz, diga, Luiz, tô com Massa aqui. Tô com o Felipe Massa aqui com a gente ao vivo. Felipe, você vinha fazendo uma ótima corrida, a melhor corrida sua nessa temporada. O que aconteceu ali depois da relargada? Aconteceu que eu tive um problema no carro. Quando eu relarguei, o carro já tava com esse problema na suspensão. No carro alguma coisa quebrou, amortecedor, alguma coisa quebrou. O carro começou a balançar, chacoalhar, sacudir. E não tinha o que fazer, não tinha como fazer as curvas, o carro vinha mexendo e pulando, sacudindo a cada curva. Ou quebrou alguma coisa na suspensão, ou quebrou alguma coisa no amortecedor. E é uma pena, porque a coisa estava sendo espetacular, estava fazendo tudo da maneira perfeita. Na relargada meu carro já não andava de reta, porque vinha chacoalhando na reta, acabei o carro me ultrapassando e tive que abandonar. Estou super chateado, porque a corrida estava sendo perfeita. Uma corrida para pódio, né, filho? Era. Era uma corrida perfeita, era uma coisa onde o carro estava rendendo bem, eu estava conseguindo fazer um excelente trabalho e uma pena, porque hoje tudo estava no caminho perfeito para, quem sabe, ter um
um pódio, mas não conseguimos chegar no final. Felipe Massa, Luiz Roberto. Muito bem, olha, você está vendo a imagem, o Luciano já tem a informação do rádio. Sebastian Vettel deve estar na comemoração. Fala, Luciano Burti. A equipe falando que ele vai ter que vir para o box para arrumar isso aí. Foi, obviamente, um pedido da direção de prova. Tá aí, ó, a reação da equipe. Imagina, Luiz, perder uma corrida por conta disso, chamado headrest, protetor aí de cabeça, que foi mal colocado pelos mecânicos. Simplesmente assim, tá? Simplesmente assim. Olha só a famosa fita crepe. Não se faz automobilismo sem fita crepe e televisão também. Aqui eu tô cheio de fita crepe nos papéis. Oh, já imagina o desespero. Box, news, box. Inacreditável. Vettel vai ser líder. Ele quer a bandeira, é isso? Ele estava perguntando, eu não recebi bandeira ainda para entrar pro box aí, ó. Mas ele entrou. Olha aí. Vettel punido com 10 segundos. Tá de novo aberta a luta pela vitória. E o Ricardo tá no páreo. É como tem de tudo. Que corrida é essa, meus amigos? Gente, eu não quero nem pensar nesse problema do Massa. Não quero nem pensar, mas vai estragar o meu domingo que vem. É, porque a gente tinha previsto, inclusive, isso, né? Da possibilidade dele lutar pela vitória. Mas vamos ver. Corrida aberta. A corrida vai ficar espetacular. A corrida vai ficar cada vez mais espetacular. O Hamilton vai voltando. E o Stroll está em terceiro. O Stroll, companheiro do Massa, está em terceiro. O Hamilton volta em oitavo. Agora ele tem que voar. Mas tem que fazer tudo que ele sabe mais um pouco. O Lewis Hamilton. Ele vai voltando para a pista. O Lewis e o Vettel também. Olha. We have a 10 second stop and go penalty. For dangerous driving, and we need to pay it in two laps from now. When did I do dangerous driving then? É, ele tem duas voltas para pagar, desculpa, Bote, duas voltas para pagar, e é isso que eu, por isso que eu estou dizendo. Ele talvez ele tivesse que acelerar, ele teria que acelerar muito agora para abrir uma diferença maior do Stroll, mas não dá, não é suficiente. E porque ele tem duas voltas para pagar. E outra coisa, no rádio, a equipe informou então o Vettel da punição que ele recebeu. E o Vettel falou, mas aonde que eu tive uma direção perigosa? Não é direção perigosa, é atitude diante do esportivo. O engenheiro não está muito habituado aos termos apareceu ali dangerous driving, né? Que é direção perigosa, mas é o que você falou. O termo mais certo seria mesmo atitude antidesportiva. Mas o Vettel deu entender, como assim? Não fiz nada. Como não, né, amigo? Você... Gente, pode fazer aquilo. Ricardo e Stroll estão no páreo. É sério isso? Felipe Massa abandonou depois de fazer um corridaço. O Vettel vai reclamar, velho? Can you give me an explanation when I did dangerous driving? We speak after now. Keep your head down and mode box. Olha, e o Vettel continua insistindo, mas vai, vocês vão falar ou não vão, né? O que eu fiz de direção perigosa? E a equipe respondeu, ó. Depois a gente conversa sobre isso. Mantenha seu foco aí. Né? Não vamos ficar conversando muito. Gente, o Hamilton já passou o Sainz e ele está atrás do Bottas. Ou seja, já temos cálculos aqui para o Bottas brigar pela vitória. Meus amigos, e aí pode rolar um jogo de equipe. Até porque o problema com o Hamilton, claramente, de novo, Vettel. K-Mode Box, for serving the penalty. He will be in front of Hamilton. We'll be tied with Hamilton. We need everything. A equipe falando então que mesmo com a punição ele vai continuar à frente do Hamilton. Perfeito, Luciano. É, o Hamilton está a 27 segundos do Vettel. A gente tem quantos metros, Reginaldo? 370 de distância na entrada de. Para fazer o pit stop, enfim. Eu anotei algum canto aqui, é tanta anotação, mas é. Enfim, é um pit stop relativamente lento e tem que parar 10 segundos, né? São 390 metros. 390, obrigado, Reginaldo. Sempre ligado esse Reginaldo mesmo. É, exatamente, para percorrer, só para percorrer na velocidade de limite, são 23,4 segundos. 23,4 a 80. Ô, Magnus, você é quarto, Magnus, deve estar falando, não é possível. Exato. Acho que eu não acordei, perdi aí, a hora da corrida. Vamos lá, converte, ele vai pagar os 10 segundos, você está vendo. Ele não pode 10 segundos sem tocar no carro. Sem tocar no carro, pelo jeito, não vão fazer mais nada, porque o pneu é capaz de tocar sem problemas até o fim da prova. Ou seja, são aqueles 23,4 mais 10. São 30 e tal. Não sei não, hein? Não sei não, hein? Olha lá no mapinha direita. O Hamilton tá rasgando pela reta.
Não sei não, hein? É a luta pelo título que está espetacular no, grande, no Mundial de Fórmula 1. O Vettel voltando, o Vettel voltando. E o Hamilton está chegando ali. Voltou na frente do Hamilton. Por um triste, tem uma Force India do Pérez entre eles. Raikkonen também vai ter que pagar um pênalti. De fato, aquilo que eu tinha dito, ele tinha duas voltas para parar e aquela uma volta que ele pôde andar rápido, ele andou muito, muito forte. Fez as duas primeiras parciais, as duas melhores parciais, e por isso ele conseguiu voltar à frente do Hamilton. Fórmula 1 na Globo, emoção na pista. Team Black, chegou a evolução do pós-pago. O Hamilton, vamos lá, duas punições, né? Tanto pro Pérez mexeu no carro fora do Pérez e Raikkonen. Na garagem no ponto. Exato. Então, é um drive-thru, né? Tem que passar pelo box sem parar, somente passar pelo box os dois. Eu não quero livrar nossa cara não, Luciano, mas às vezes o regulamento é tão confuso que as equipes se confundem com ele, né? Sim, sim. Foi o que aconteceu com a Ferrari e com a Force India agora. Sim. E aí veio o rádio do Hamilton falando assim, esses 10 segundos, e querendo passar mensagem pro Charlie White, o diretor de prova, esses 10 segundos não é o suficiente pelo que ele fez pra mim, de ter jogado o carro e batido no meu carro. Mas isso aí é outra coisa. E eu falando isso, quem poderia imaginar tá aí o Bottas passando o Alonso, chegando em quinto? Quando que o Bottas imaginou que poderia terminar essa corrida à frente do Vettel e do Hamilton, depois do que aconteceu com ele na primeira curva? Na segunda curva, na verdade, quando ele bateu com o Raikkonen. É, não, impressionante mesmo. Sim. Né? E aí o Hamilton já pedindo bandeira azul. Que tem até uma regra nova, né, a partir desse fim de semana. É, a diferença do carro que vai ultrapassar quem é retardatário, tá numa volta e tal, essa diferença era de, enfim, um e meio, agora vai passar a ser, quando o cara se aproximar 1,3 segundos, já vai ter bandeira azul, pouco antes, digamos assim. E olha, Luiz, agora, para tentar alcançar o sétimo lugar, e claro, com corrida ainda pela frente, agora eles estão diretamente nessa briga, o Hamilton com o Vettel à frente, e o Hamilton agora... Ele sente que ele tem que fazer o que ele fez na classificação, tem que andar o mais rápido possível para conseguir. Agora é a briga direta contra o Vettel. E agora, será que o Vettel vai permitir essa ultrapassagem? Permitir? Não. Vai lutar muito contra essa ultrapassagem no momento em que encostar. Gente, Magnussen está falando, o rádio é terceiro, Ricardo lidera. E o Lance Stroll, canadense, companheiro do Felipe Massa na Williams, é segundo. O Massa, se não tivesse tido problema na suspensão, ele estaria na liderança da prova. Ele fez uma corrida sensacional, ultrapassagens belíssimas e, lamentavelmente, como ele mesmo disse, provavelmente a suspensão traseira deixou o Felipe Massa na mão. Com isso, Ricardo está na liderança. Nem Mercedes, nem Ferrari, é a Red Bull que está na frente. E Hamilton e Vettel estão colados, Vettel é sétimo, Hamilton é o oitavo. O Hamilton já diminui para 740 milésimos. A qualquer momento, olha aí a imagem, o Alonso na frente do Vettel e o Hamilton vindo ali. Aí o Alonso, incrível! Por um tris que ele não tocou e o Hamilton tenta passar, ficou difícil. O Alonso entre eles, são campeões mundiais aí! E o Hamilton tenta sair botando mais para a esquerda. O Alonso fica entre os dois, vai sair do Alonso. O Hamilton para buscar a ultrapassagem ou brigar pela posição com o Vettel. O Vettel está na frente, o Hamilton passa o Alonso. Aí são 9 títulos, né? São só 9 títulos mundiais aí. Respeito, reverência. Realmente reverência total a eles. São realmente sensacionais, craques da velocidade. Bom, Hamilton, Vettel. Diferença passível de utilização da asa móvel. E aí as informações dos dois, velocidade, aceleração, quinta marcha, redução, o Hamilton veio um pouquinho atrás, segunda, aí terceira do Hamilton, botou, passou, o Vettel segunda, não é possível, só agora a terceira, veja que diferença na relação de massa, pode ter sido um problema na arte ali, né? Hamilton já está em sétima, vamos ver agora a oitava, do Hamilton, está passando marcha antes. E olha o Hamilton agora para fazer a segurar na freada e trazer a redução para a segunda, a terceira. E conseguiu, inclusive, aliviar um pouquinho, viu? Okay, conseguiu aliviar um pouquinho, velho. Aumentou um pouquinho.
mas está demais a luta entre eles aí. E não importa, né? Não é a liderança, mas é diferença de pontos no campeonato, é chegar na frente do adversário. A câmera colocada no carro Ferrari do Vettel, mostrando ali a pequena asa T, que é quase uma anteninha de televisão. Fala, Regi. Tem muito em jogo, né, Luiz? Tem o fato de ter essa briga pelo campeonato, tem o fato de tudo que aconteceu na própria corrida, né? A discussão entre deixa eu, eles. Deixa eu ir nessa aqui, Regi. Vamos ver, ó. Você completa já o raciocínio. Vai ser legal. Vai ser legal. Agora, Vettel conseguiu abrir um pouquinho. Vai ficar até o fim, assim. Você acha? Até o fim da corrida? Da corrida? Eu acho que não, Reginaldo. A tentativa vai ser... Mas para conseguir, vai ser mais pro fim da corrida. Já travou roda. Tá demais. Fala então, Regi. Não, é que são três vitórias para cada um no ano. Três vitórias para cada um no ano e uma do Bottas, né? E agora o Ricardo é o líder. 37 de 51 voltas desse impressionante grande prêmio do Azerbaijão de Fórmula 1. Vettel e Hamilton. Não vale a liderança. É sétimo e oitavo, mas vale briga por pontos no campeonato. Fórmula 1 na Globo. Emoção na pista. Itaipava, festa de São João com espírito de verão. What a shame, we could win this race. Olha o Alonso falando que pena, a gente poderia estar brigando, a gente poderia vencer essa corrida. Mas o mais legal é isso aqui, Luiz, do terceiro ao sétimo, olha a diferença como é pequena entre eles. Tá tudo ali, é um bloco só. Vai ter briga muito boa até o final, pelo menos por esse terceiro lugar no pódio, uma vez que o Stroll conseguiu uma vantagem já de 5 segundos quase para cima do Magnussen, que é terceiro. Tá aí a briga, ó. E essa palavra do Ocon tentando a ultrapassagem no Magnussen. E consegue. Ocon é terceiro. Esteban Ocon passando pelo Magnussen. Cortou o barato do sonho do pódio do Magnussen. E o Bottas vem com eles também. Olha o Bottas chegando aí. Mas a palavra do Alonso, na minha modesta forma de ver, vocês são muito mais especialistas do que eu, mas retrata bem a categoria do Alonso, porque talvez ele seja, da história, o piloto que mais tem uma corrida de ponta a ponta na cabeça. Na cabeça, certamente. Obrigado, certamente. Era uma das grandes... A briga interna. Mas de novo... Ericsson. Roda com roda. Eu que tirei a Monisha Kaltenborn do comando, não foi não. Que isso, gente? Tem detritos agora? Não, a corrida tá demais, hein? Então, você vê, o Alonso, com toda a sua categoria de piloto acostumado à vitória, mesmo com toda a deficiência que ele tem no momento, chegou a sentir, pelo menos passou pela cabeça, a possibilidade de vencer. Ele fala em vencer. Tudo bem, entre aspas, vamos considerar isso, mas é o que ele falou. Bom, nesse momento o Vettel estaria aumentando um pouquinho a diferença, olha, está somando 8 pontos e o Hamilton 6. Está indo para 149 contra 135 pontos e o Bottas tem 105 pontos. O Bottas está naquela situação ali. Estou aqui, sabe como é que é, né? Mas o Hamilton está colado no Vettel e agora o Vettel já chegou, já encostou ali no Magnussen. Sexto e sétimo agora, veja que ele está encostado no Magnussen. Outros pontos virão e o Hamilton vem junto. Ocon, Bottas, Magnussen, Vettel e Hamilton. Olha, o Vettel conseguiu ser mais rápido nessa volta, mas corroborando, Luiz, o que você disse, de fato, da geração atual, o Alonso é aquele... O Vettel está se livrando agora do Magnussen, ganhando uma posição importante essa altura para ele, né? Da geração atual... Tem um refresco entre agora com o Magnussen entre eles, mas vai sair rápido. Da geração atual, o Alonso é aquele que melhor compreende, né, uma vitória, uma corrida no começo, meio e fim. Isso é muito importante. O Hamilton pode perder a cabeça no meio ou no fim. O Vettel também é um cara que já mostrou isso em alguns momentos, que já chegou a perder corridas por causa disso. E isso me lembra muito a fase do Nelson Piquet. As palavras do Frank Williams para mim quando ele contratou o Piquet. O Piquet era o piloto que melhor entendia as três partes importantes e diferenciadas de uma corrida. Começo, meio e fim. Fórmula 1 na Globo. Emoção na pista. Ninho levinho, forte como sempre. 50% menos gorduras. E você vai de carona com o Williams. Lance Stroll, canadense, o menino. Ele chegou em nono no Grande Prêmio do Canadá, que foi a última corrida de casa.
como o próprio Felipe Massa disse, deu confiança ao menino, o engenheiro pessoal dele, não da equipe, o cara que passa orientações no seu time pessoal, né? Aí você tá vendo o pai dele, né? É, o Lawrence. Tem um negócio de 2 bilhões e meio de dólares de fortuna acumulado, né? Por isso tem negócio de engenheiro particular, tudo particular, tudo particular. Mas o menino tá mandando bem, na última peça, viu? Tá mandando bem. Uma coleçãozinha, Luiz, de 25 Ferrari. E olha o Bottas agora encostado no Ocon. O Bottas vai buscar ultrapassagem, a reta é longa. O Bottas bota de lado, ganha mais uma posição. Corridaça de volta de Bottas. Para quem caiu para último, já está em terceiro. E Vettel e Hamilton vão chegando também ali no Ocon. Fala, Guilherme. Luiz, acabei de avisar o Felipe Massa, na hora que ele saiu da zona de entrevistas, que o Vettel sofreu uma punição e que o Hamilton teve que parar por causa do problema com a peça no carro. Ele olhou para o telão que tem aqui do nosso lado e falou: inacreditável, eu ia ganhar essa corrida. Tenho certeza que eu ia ganhar essa corrida. Nós todos temos. Se nada de problema técnico ocorresse com o Felipe, ele era o candidatíssimo. Eu sou absolutamente avesso a qualquer teoria de conspiração, né? Aí tem gente, a galera das redes sociais fica agitada, porque a punição do Vettel veio depois do problema do protetor de cabeça do Hamilton. Muita gente tá achando que os caras só puniram o Vettel porque o Hamilton teve que parar. Não sei, não acredito nisso. Acho que a punição, como vocês dois disseram, por conta de uma atitude antidesportiva, estava clara em relação ao Vettel, né? Eu também não acredito. Eu tinha até levantado essa hipótese, mas como a nossa função é aqui, levantar todas as hipóteses possíveis. Mas também não acredito. Ele seria mesmo punido. Ricardo lidera, leva 4,5 segundos de vantagem para o Lance Stroll da Williams, o canadense, que por sua vez leva 13 de vantagem para o Esteban Ocon. Para pensar em briga pela vitória para os dois, para esse aí e para o Hamilton, está bem difícil, mas dá para pensar em pódio, pontos importantes e mais, numa eventual tentativa de ultrapassagem. Vettel, Hamilton, essa câmera é incrível, né? Dá uma sensação maravilhosa de velocidade. Imagina o Bottas, depois de tudo que aconteceu na corrida, o Bottas nessa posição e acaba de marcar a melhor volta da prova. Fórmula 1 na Globo, emoção na pista. Novos motores Renault, tecnologia das pistas para as ruas. Sebastian Vettel já chegou no Ocon. Pérez, da outro carro da Forcinha, falando com o time. Pérez tem 14º. E o Vettel vai passar o Ocon seguro um pouquinho para o Hamilton. Isso é ótimo. E para nós que amamos velocidade também, porque o Hamilton pode ter a chance de tentar ultrapassagem. E para o campeonato é muito importante. Pérez está aí. Abandonando porque o banco dele está quebrado. Olha só, ele está solto dentro do carro, então... A equipe muito responsável falou, a gente não está confortável com isso, ele está solto, então pode abandonar. Evidente, segurança em primeiríssimo lugar. Ufa, respirar, que GP. Incrível, né? Porque na chiquena estreitinha ali que sai da... Que vai pro castelo medieval, não, ninguém bateu. Naquela que é esperada, as batidas são esperadas e não condicionadas. De carona com o Lewis Hamilton. No caso do... Tá dando para enxergar a troca de marcha, porque grande parte da pista, por conta de ser muito arborizada a cidade e prédios altos, dá para você acompanhar as informações do volante. Ela tem sombra, né? Então você consegue enxergar o painel, como é o caso agora, ó. Ele está na sombra. Quinta, sexta, sétima, oitava em breve. A cidade é demais, é o Mar Cáspio ali. A cidade é linda, linda, linda. E aí as informações deles, ó. O Vettel na frente, oitava marcha, rasgando pela super reta. 350 o Hamilton. E agora sim o Vettel consegue fazer outra, deixou bem na freada. Vai deixar o Ocon um pouquinho entre ele e o Hamilton. Vai trabalhando bem o Vettel, depois daquela atitude feia, antidesportiva. Tudo bem, tá todo mundo de cabeça quente. Quem joga o futebol de segunda-feira sabe que a gente fica de cabeça quente no futebol de segunda-feira. Imagina numa situação dessa. E agora é a vez do Hamilton atacar o Ocon. Mas você vê, o Vettel conseguiu negociar meia volta de tranquilidade. Sim, sim, sim. E mais importante, ele passar logo o Ocon para tentar passar. É importante ele passar pelo Vettel, se bem que é difícil. Quanto ao Felipe, aquele negócio, né, ele realmente falou pro si, se não tivesse dado problema e tal. Uma coisa que eu aprendi em corrida, o si, na verdade, não existe. Porque se não tivesse soltado o protetor de cabeça do Hamilton, se...
o Vettel não tinha sido punido, mas o que eu falo? Então, isso, o Caio Pérez que abandonou, o mérito do Felipe hoje não é nem pela questão do sim, mas sim pelo que ele fez na pista. Uma grande largada, A lamentação, antes de você completar os méritos, é porque tudo que aconteceu de espetacular na prova, não vou tratar nem se é bom ou se é ruim, o Massa conseguiu lidar com tudo com uma enorme categoria. Exatamente, esse é o ponto. Então, eu não vou nem tanto pelo Cid imaginar o que poderia acontecer se, mas eu vou pelo que ele fez na prática ali, uma ótima largada, as duas ultrapassagens, né, Luiz, que ele fez na relargada, etc. E vinha realmente num bom ritmo, que é sempre uma coisa difícil para Williams e ele conseguirem. Você vê que uma pista que tem pouco desgaste de pneu é quando ele consegue se dar bem. Quando o desgaste de pneu é alto, eles não têm um bom desempenho. Enfim, pelo que o Massa fez na pista, sirva pelo menos para ele ganhar uma moral aí para as próximas que vêm. E daí o Hamilton indo para cima do Ocon. Enfim, né? Porque o Ocon segurou quase duas voltas do Hamilton. Ih, rapaz, vai lá fora, passa rente o muro e faz a ultrapassagem. Rendeu caro Esteban Ocon. Hamilton agora é quinto, Vettel é quarto. Ricardo lidera 43 voltas. Stroll com Williams em segundo e Bottas em terceiro. Fórmula 1 na Globo, emoção na pista. Novo close-up, Fresh Attraction. Refrescância como nunca sentiu. Daqui a pouco volta o esporte espetacular, uma reportagem especial sobre o duelo que vale a liderança do Brasileirão. Grêmio Corinthians, é logo mais em Porto Alegre. Uma reportagem mostrando os pontos importantes dos dois. E tem também a emocionante história da menina Júlia, que encantou o Brasil. Filha do centroavante Roger do Botafogo. Já é no Esporte Espetacular de volta com o Felipe Andreoli, com a Fernanda Gentil e as reportagens especiais do Esporte Espetacular. 16h, hein? Grêmio Corinthians, São Paulo e Fluminense. Cobertura completa do Brasileirão para você. Bom, tá aí o Ricardo. Aí você tem o Christian Horner. Nos acostumamos a esse tique-tique nervoso do Christian Horner nas memoráveis vitórias desse aí, de Sebastian Vettel, quando corria de RBR, e agora vivendo a expectativa de uma vitória. No fim de semana, que o Verstappen foi o melhor da sexta-feira, sábado ficou mais ou menos claro que seria difícil para a RBR, mas nos acontecimentos o Ricardo, que conseguiu também escapar de poucas e boas, teve problemas e fez uma corrida espetacular. O Bottas acaba de fazer pela terceira vez consecutiva a melhor volta da prova. Ele está tentando chegar no Stroll, está 8.8 do Stroll, ele já esteve a 12. E isso, ó, Regi, que o carro dele, desde aquele toque lá com o Raikkonen, na segunda curva, após a largada, o carro dele está danificado ali do lado. Esse é o tipo de reparo que com certeza a equipe não conseguiu fazer direito nesse tempo que estava parado. Okay, Lance. So we need green sectors every lap now. Que estava parado durante a bandeira vermelha. E então, assim, excelente trabalho do Bottas. E a equipe falando agora, por conta desse desempenho do Bottas, que o Stroll, ele falou assim, ó, a gente precisa de segmentos rápidos. Aqui no computador aparece como verde, né? Ou seja, você precisa dar tudo que você pode. Suas melhores voltas. Suas melhores voltas aqui pro final, são 7 voltas pro final, porque o Bottas vem aí. E o Bottas em firme mesmo. E a gente viu de passagem ali o pé do Lowe, que a gente se acostumou a ver em outras equipes. Ele está na Williams. Williams. Gente, o Ricardo ganhou 9 posições na prova. Saiu de todas as confusões. Olha o Alonso lá. O Alonso ganhou 10 posições na prova. Uma pena, mas o Felipe Massa era terceiro antes do problema do Hamilton e da punição do Vettel. Já estavam configurados, né? Porque os carros estavam parados. O Hamilton teve um problema no seu protetor de cabeça no carro, teve que parar para trocar. E o Vettel foi punido por atitude antidesportiva. Massa teria tudo para estar na liderança dessa prova. O Stroll estava logo atrás dele ali, ó, e está em segundo. Aí você vê o Toto Wolff, toda a equipe Mercedes. Um dia que todo mundo teve que trabalhar com tudo que tem de conhecimento. E olha só o Hamilton, ele faz a volta mais rápida. Hamilton está 1.5 do Vettel. Volta 45, vai ter que voar muito, mas vai ter que fazer tudo o que ele fez no treino de classificação. E o Van Dorn agora vai entrar na história. Van Dorn, 12º, McLaren. A equipe pedindo para ele passar as duas Sauberes que vão à frente. Aquele pedido simples. Não, só passar as duas Sauberes que ele chega em 10º e marca um ponto. Simples.
simples assim, né? Passa, né, né, Luciano? Faz, faz a manobra aí, é assim mesmo, é assim mesmo. É que nem de vez em quando que a gente fala pro doutor, né? Não, então faz logo, faz isso aí, doutor. Calma, não é assim. É, a McLaren. Fala, não. McLaren não tem ponto ainda no campeonato. Quer dizer, o Alonso tá marcando dois nesse momento. Quer dizer, se de fato o Vandoorne conseguisse, seriam os dois carros entre os dez primeiros. Não, o Vettel vai responder a melhor volta do Hamilton. Vai mesmo. O Hamilton fez 1:43.8 e o Vettel já faz a segunda melhor parcial, seu. Tá avisado. Sabe que tem que, de preferência, manter além de um segundo a vantagem para que o Hamilton não tenha a possibilidade da utilização da asa móvel durante três voltas, por exemplo. Que aí você consegue ganhar tempo nessas voltas que você usa a asa móvel. Quem está à sua frente não consegue usar. Você ganha potência importante, velocidade importante, né? E a gente tá vendo o Stroll aí, olha. Não terminou as três primeiras, 11º, 16º, 15º, 9º no Canadá. E agora, segundo primeiro pódio do menino. Fala aí, Dom Fernando. Okay, understood, we know that. Olha só. P9, first points for the team, let's bring it home, you've done a good job. Olha só, a equipe falando pro Alonso o seguinte: se você tiver. Os tempos de volta dele não são bons. Falou, se você tiver algum problema. Pode vir pro box que a gente tem uma distância tranquila até o overline, que é o décimo. O Alonso falou o seguinte, ó, eu não tenho potência, não tenho mais recuperação de energia. Arriscar uma parada. Eu mesmo aqui dentro. Para fazer uma parada para botar o pneu melhor é muito arriscado, então é isso. A equipe falou, a gente sabe. E vamos aos primeiros pontos. Vamos aos primeiros pontos da equipe. Traga para casa, né? Chamado. Traga para casa. Perfeito, Luciano Burti. O Vettel confirma, então, a melhor volta da prova, 1:43.6. Agora ele baixou 0,2 em relação à melhor volta do Hamilton e está 2,070 do Hamilton. Quero te dizer que ficou difícil pro Hamilton, o senhor tinha razão. Ficou difícil. Né, Reginaldo? Eu também, você começou no ano passado, esse negócio de Fórmula 1, tá começando a aprender. Grande, Reginaldo, né? Faz parte da própria história da Fórmula 1 no Brasil. Vettel 1:43.630, a volta mais rápida da corrida. Daqui a pouco, de volta, o Esporte Espetacular. Felipe Andreoli, Fernanda Gentil, as reportagens especiais. E vamos falar da encantadora Júlia, daqui a pouco, no Esporte Espetacular. Gente, 46 de 51 voltas. A Williams está andando... Olha, a próxima prova é Áustria. Por que eu estou dizendo isso? Porque na Áustria, a Williams tem... setup muito parecido. Hamilton falando com o Azerbaijão por conta das longas retas. Ou seja, expectativa e daqui a dois domingos a Williams andar bem de novo. Valeu, Stroll, tá mandando muito bem. O Massa era pra estar ali, na frente dele, inclusive. Pecado, problema de suspensão tirou o Felipe Massa depois de uma corridaça até a corrida ser parada com a bandeira vermelha. A Fórmula 1 escolhe o piloto do dia. Tá aí o Felipe, mas parabéns, mas que corridaça. Você nos brindou com lances, sabe aqueles golaços, né? No caso de hoje, ele não tá ganhando, a equipe tá ganhando. Mas ele fez uns dois golaços na prova. Volta mais rápida da fera aí, ó. Ele tá tentando fazer o que ele pode. 1:43.469, Lewis Hamilton, 47 de 51 voltas. Eles estão na volta 47, já completaram 46. Tá difícil pro Hamilton, mas sabe como é que é a corrida, né? Esse muro pertinho aí. E aí o Stroll, tá vivendo um sonho, um conto de fadas o canadense. E o primeiro pódio na vida e se tudo se confirmar, deixa eu dar uma olhada, 5 segundos de vantagem, 5 não, quase 6 de vantagem pro Bottas, que vai tirando, você vê nas últimas voltas, ó, 1 segundo por volta. O Bottas tá voando. Mas com essa vantagem que agora é de 5.8, é difícil pro Bottas. Imagina o Stroll ali, Luciano, deve dar tremedeira, deve manter a concentração ali. O negócio de, no tênis a gente fala que encurta o braço. Na Fórmula 1 deve ter algum sentimento ali para quem tá indo pro primeiro pódio. É o seguinte, Luiz, quando você tem o primeiro pódio, sempre tem aquela ansiedade que não ajuda em nada, é outra coisa. Quando você tem uma briga ali, que tá perto, você já tá sabendo qual que é do piloto que vem atrás... Não é que você fica tranquilo, mas você sabe qual é o jogo. Mas quando tem alguém vindo de longe, bem mais rápido, é pior. Você começa a treinar, às vezes, um pouco mais rápido, dá uma erradinha aqui, uma erradinha ali. É uma sensação nada legal. Então, o Stroll vai ter um trabalho difícil aí nessas três últimas voltas.
apesar da diferença ser grande. E o show dos craques continua. Agora o Vettel devolve a volta mais rápida. 1:43.441. Stroll está falando com o time aí, mas, gente, o Vettel vai chegar no Bottas. E aí o Bottas pode segurar um pouquinho, não sei se vai ter tempo, mais 5 voltas ia dar nisso. É, não vai segurar porque ele está querendo esse segundo lugar e que eu vejo possibilidade total, uma vez que ele está virando assim muito mais rápido, 1 segundo e 2 por volta mais rápido que o Stroll. Diminuiu para agora para 4.4, de 5.8 para 4.4, você tem toda a razão, Reginaldo. O negócio do Bottas é acelerar, se o Hamilton quiser mais pontos que o Vettel, se vira aí, passa na pista. E o que a Mercedes, olha o Raikkonen abandonando dessa, agora de vez. O que a Mercedes falou pro Hamilton, falou assim, o Bottas está tentando chegar no Stroll e ao mesmo tempo não permitir que o Vettel chegue na distância de poder abrir asa móvel. Não tá longe, né? Que é verdade também, o mesmo raciocínio que a gente fez, né, lá atrás com o Hamilton, vale agora. Mas pode ter uma errada, é uma imagem recuperada, é verdade, mas... É o Vettel, eles estão pressionados. No limite total. E agora o Ricardo, que vai na liderança, vai botando uma volta no Grosjean. O Raikkonen acabou de abandonar e o Grosjean é o último. Tomou uma volta agora do líder. Aí passa o Bottas. O líder do campeonato, Sebastian Vettel, que é quarto. Traz com ele o vice-líder do Mundial, que é o Hamilton. Numa corrida que teve absolutamente de tudo. A Fórmula 1 que escolhe o piloto da corrida, a galera vota pela internet. Hoje tá difícil, viu? Hoje tá difícil. E 8 voltas completadas. Eles estão na volta de número 49. De um total de 51 voltas. Cuida que teve parada com bandeira vermelha e aí o cronômetro para também, né? Por isso que a corrida não vai terminar no relógio. A gente tem 1:36 de corrida apenas, né? É, o cronômetro parou, ainda faltavam pouco mais de 71 minutos. E com a prova rolando normalmente, o tempo não precisou ser esgotado, digamos assim, sim, o número de voltas. Ricardo, líder absoluto, 6.1 de vantagem. Stroll, 3.2 de vantagem para o Bottas. O Bottas está voando, está tentando chegar de qualquer jeito no Stroll. Olha, Luiz, quanto ao melhor da corrida que você está dizendo, claro que é muito difícil, porque a gente viu vários lances espetaculares dos pilotos. Agora, o Massa, além de tudo que ele fez, dos grandes momentos que ele fez, ele tinha ganho 7 posições quando ele parou. Então, se a gente contar por quem mais ganhou posição, era o Massa, o Sainz 7, o Ricardo 9, né, e o Alonso 10. Ricardo 9 e o Alonso 10. Nessa equação aí do Ricardo 9, mais o primeiro lugar, acho que ele é o cara do dia. Ele é o candidato. Mas, e tem o Stroll também, né? Saiu de todos os problemas e confusões, mas não teve lances espetaculares. A gente teve alguns lances espetaculares na corrida. Como teve do Massa, duas relargadas espetaculares. Agora, é o que disse o Luciano, você somando o número de ultrapassagens ao resultado final da corrida, se o Ricardo ganhar, é espetacular. Aliás, seria a 5ª vitória do Ricardo na carreira. Hamilton, se você passar o Vettel aí, eu voto em você. Tá difícil. Mas está colado. Eles estão na volta 50. Completaram 49. É o finzinho da corrida. Viajar o esporte espetacular de volta na Globo. De carona, sentindo a saúde do Mercedão. Aí o Bottas já passou pelo Grosjean, que é o último da corrida. E o Vettel agora vai saber negociar ainda. Não vai ter o Grosjean, vai quase estacionar lá. Olha, no monitoramento de rádio, que é constante, né? O Massa mandou uma mensagem por rádio pro Stroll, dizendo, vai garoto, você vai conseguir, bacana. Isso é uma atitude esportiva, né, Massa? E o Hamilton tá colado lá no Vettel. Na verdade, ele é o mentor, digamos, o treinador do Lance Stroll. Bacana, tá em segundo o canadense. Ricardo é primeiro. Não consegue uma vitória desde a Malásia no ano passado. Tem 4 vitórias na carreira. Olha a equipe aí, comemorando muito a equipe Williams. O Stroll vai abrir, já a última volta. Lance Stroll tá em segundo.
vai ter que segurar a onda, porque olha quem chegou, Valtteri Bottas, e o finlandês é gelado, e o Hamilton está colado no Vettel, 6.003 metros, última volta, vamos lá, tudo pode acontecer numa corrida que já teve de tudo, o Hamilton está lá buscando, se ele inverte aí, ele troca pontos importantes, na luta pelo título mundial da temporada, na frente um novo vencedor no ano, Daniel Ricciardo vai na liderança, trazendo com ele o Lance Stroll, primeiro pódio do canadense da Williams. E aí está o Hamilton no Vettel, muito difícil, a reta é muito longa, mas o ponto de ultrapassagem é na freada, ou seja, é difícil demais, o Vettel teria que fazer um erro. Da mesma forma o Stroll com o Bottas, olha aí o Stroll, o carro branco da Williams, trazendo o Bottas ali, coladinho, coladinho. Até na última volta de tirar o fôlego, o grande prêmio do Azerbaijão. Líder e vice-líder do campeonato. Passaram ilesos pelo ponto mais estreito do Mundial de Fórmula 1. E aí o Vettel, para manter a liderança, trazendo com ele o Hamilton. Aí aumentar um pouquinho mais ainda a sua vantagem na luta pelo título mundial da temporada. E lá na frente, Daniel Ricciardo, o australiano. Olha lá o Mar Cáspio, que imagem belíssima. Aí está o líder, Ricciardo, com o carro RBR. Corridaça do Ricciardo, ganhou 9 posições. Aí Daniel Ricciardo, australiano que não vence desde a Malásia no ano passado. Vem com a RBR para ver a bandeira quadriculada. Daniel Ricciardo, vitória da Austrália. E aí a chegada do segundo, sensacional, Bottas, passou o Stroll. Impressionante. O Valtteri Bottas passou o Stroll na linha de chegada. O que é isso? Que corrida é essa? É a maior categoria do automobilismo mundial de competição e não tem pra ninguém. O que foi o Bottas? Olha, deve ter sido spoiler, 105 milésimos. O Stroll é terceiro, de qualquer forma, pódio para o Stroll, a comemoração da Williams. Felipe Massa era para estar mais à frente ainda nessa situação aí, viu? Vettel quarto, olha a chegada, incrível, incrível. Passou o Bottas, de novo, vamos ver de novo. É muito longa, mas ele teve que antecipar o ponto de ultrapassagem. Olha aí. Bota de lado, olha a grinha, olha a linha de chegada, aí ele passou, foi sensacional, sensacional. E o Stroll tem que receber os cumprimentos do time mesmo, é o primeiro pódio, conquista pontos importantes para a equipe, a bandeira canadense. Gente, teve de tudo, corrida espetacular. Ricciardo, Daniel Ricciardo com a RBR, conquista a quinta vitória na carreira. E a galera tá aplaudindo de pé. E aí, mais uma vez, o Lawrence Stroll, pai do Lance Stroll, o bilionário canadense, apostou alto no menino. E aí, 18 anos, 239 dias. Olha que legal, rapaz. O mais jovem. O mais jovem. A conseguir um pódio. A conseguiu. Numa temporada de estreia, né? Porque acho que o Verstappen foi mais jovem. E aí o Felipe Massa, que... Olha que legal, o Massa com o Lawrence Stroll. O jogo limpo do Felipe, que a gente usa no futebol, o fair play, é lindo. Nice job, o rádio do vencedor. Nice job. Oh, holy... Yeah, good job, mate. Cheers, guys. Ele não tá aqui. Não tem muito o que traduzir. Ele falou: caramba, eu ganhei. Mas o legal, não tem como não simpatizar com o Ricciardo, né? Tá sempre rindo. A qualquer momento ele tá rindo, imagina agora. Não consegue nem falar, só dá risada. É o preferido de todos, né? No aspecto pessoal, é o preferido de todos. Quinta vitória do Daniel Ricciardo. Já já nós voltamos com a festa do pódio. Olha aí, como eu disse, desde a Malásia 2016, 13 corridas que ele não vencia. Um pouquinho. Fórmula 1 na Globo, emoção na pista. Você que se liga na Globo, nós estamos de volta. Vitória do Daniel Ricciardo.
E aí o carinho do Valtteri Bottas com o Lance Stroll, canadense, certamente é personagem. Primeiro pódio da carreira aos 18 anos. E o Bottas tirou o segundo lugar dele na linha de chegada. Foi sensacional. Uma corrida espetacular, das melhores corridas dos últimos tempos. E que a gente teve de tudo, absolutamente de tudo. Já já tem um esporte espetacular. E a gente está tendo aí o Ricardo com o Bottas e o Stroll. É, temos aí a classificação do campeonato de construtores, né? Já na terceira posição, a RBR chegando agora a 137 pontos. A Williams conquista pontos importantes, 37 apenas. A temporada da Force India é muito mais pegada do que a da Williams. É a conversa deles ali na antessala, antes da grande festa do pódio, vitória do Daniel Ricciardo. O Bottas está muito, mas muito feliz. Porque, afinal de contas, pouca gente podia imaginar, depois de tudo que aconteceu, que ele conseguiria chegar no pódio e ainda ganhar na linha de chegada o segundo lugar. Reginaldo Leme, os líderes chegaram, respectivamente, na quarta e quinta posições. Temos um pódio não totalmente diferente por conta do Bottas e nem do Ricciardo, que vinha frequentando já o pódio, mas vitória dessa vez o Daniel Ricciardo. É, que há muito tempo não vencia, ele é o meu preferido, como é de todos, né, pessoalmente. E essa chegada espetacular foi um grande destaque na briga pela segunda posição, definida na linha de chegada com o Bottas superando o Stroll. E mais, o Vettel e o Hamilton chegando com 212 milésimos. Eles que são protagonistas do ano e depois de tudo que aconteceu entre eles na corrida, batida um contra o outro, punição dos dois. E de fato, a gente tem a lamentar aí, o Massa não está presente, porque poderia sim, como eu disse durante a corrida, ter lutado pela vitória. Pela vitória. Ele disse isso, inclusive, para o Guilherme Pereira. E aí o Matteo, que é o responsável, o italiano que é o responsável por esse cerimonial, esse é o Helmut Marko. Eminência Parda, da RBR, manda muito na RBR, feliz da vida, vitória do Ricciardo. Aí a ordem exatamente de chegada, o Ricciardo, o Valtteri Bottas e o Lance Stroll, o pódio. Lembrando que o Massa, na bandeira vermelha, tinha uma corrida espetacular, estava em terceiro e a suspensão deixou o brasileiro na mão. Está aí a alegria do Stroll. Ali à direita nós temos o presidente do Azerbaijão e sua mulher, para fazer parte da cerimônia de premiação do pódio da Fórmula 1 em Baku. Aí o Valtteri Bottas, que momento do Bottas na linha de chegada. Não lembrou aqueles momentos espetaculares, gente empurrando o carro para cruzar a linha de chegada, mas foi um desses momentos lindos, né? E aí, Daniel Ricciardo, olha lá, vai tomar champanhe na sapatilha? Champanhe na sapatilha. Champanhe na sapatilha, rapaz. Vamos ver se ele vai servir ao presidente. Vamos então à execução dos hinos da equipe vencedora e do piloto vencedor. O hino da Austrália. Austrália para o Daniel Ricciardo. Vamos agora ao hino austríaco para a equipe RBR. Thank you.
O hino da Áustria para a equipe RBR, a cerimônia de premiação do pódio. Nesse momento, o presidente do Azerbaijão, Ilhan Aliyev, entregando o troféu para Daniel Ricardo, vencedor do Grande Prêmio do Azerbaijão. Daqui a 15 dias tem o Grande Prêmio da Áustria de Fórmula 1. O esporte espetacular está chegando com as reportagens especiais. Primeiro pódio do Lance Stroll, deu pra gente ver a felicidade de um pai, né? Falar em felicidade de um pai, daqui a pouco, a menina Júlia, que encantou o Brasil, filha do atacante Roger do Botafogo, é uma das atrações do esporte espetacular que está chegando. And the third place driver trophy, presented by Anar Alekperov, the president of the Azerbaijan Automobile Federation. E aí está o Lance Stroll. Parabéns ao Stroll. Primeiro pódio do canadense, chegou em terceiro. E o Bottas foi o segundo colocado no Grande Prêmio do Azerbaijão de Fórmula 1. And now, ladies and gentlemen, the moment you've been waiting for. O presidente vai deixar o pódio para não tomar banho de champanhe. Festa do champanhe para Daniel Ricciardo. Daqui a 15 dias tem o Grande Prêmio da Áustria de Fórmula 1. O esporte espetacular está chegando. Felipe Andrioli, Fernanda Gentil, as reportagens especiais. Fórmula 1 na Globo. Emoção na pista.